Boa Tarde, pessoal. Bem-vindos à nossa terceira aula desse grande curso Planejamento e Orçamento no Município. Bem, essa aula vamos tratar do PPA e das características mais gerais desse grande instrumento de planejamento. Lembrando a todos vocês que a aula passada concentramos numa discussão sobre o planejamento, suas características, como elaborá-lo? Como refleti-lo à luz das necessidades da população? Enfim, começamos a discuti-lo como um instrumento mais importante para pensar na alocação do recurso. Lembre o ditado que eu comentei? Fazer melhor com o pouco que se tem. Gastar bem com o pouco que se tem. Isso só é possível com planejamento. Bem, essa foi a nossa última aula. E quando tratamos de planejamento no município e aí sim pensando na aplicação dos recursos, temos que abordar aquilo que a Constituição, a Lei de Responsabilidade Fiscal nos coloca como o grande instrumento que abre o processo de reflexão como melhor aplicar e fazer dos recursos públicos. Respostas às necessidades da população. Qual seja, eu até estou vendo aqui dois pontos, o PPA. Pessoal, mas antes de entrarmos na discussão do PPA e suas características mais gerais, nós já tivemos duas aulas e essas duas aulas foram bastante ricas em interação, em discussão. E vocês levantaram algumas questões que nossa equipe, Vem trabalhando no sentido de poder abordá-las com bastante propriedade. Para isso, nós convidamos hoje o diretor do Tribunal de Contas, coordenador do projeto Aldesp, Paulo Massaro, Sujiura, e vocês já o conhecem, para dar umas palavrinhas, principalmente algumas questões que ficaram aí presentes na aula 1 e na aula 2. A sequência. Nós adentraremos no grande dia de hoje, da uma às 18. Mas então vamos lá. Vou passar a palavra ao Paulo para que ele possa abordar essas questões de forma bastante específica. Paulo, a palavra é com você. Obrigado, Áclas. Boa tarde, alunos da Rede Saber da TecReg. Eu venho aqui por um, alguns, alguns simples motivos. Todas as nossas aulas, aula 1, aula 2, essas aulas estão sendo avaliadas para quê? Para trazer o melhor conteúdo aos senhores. E em relação à aula 1 e aula 2, algumas posições ficaram assim, ficaram merecendo um pouquinho melhor de aprofundamento. Um, um dos exemplos, a posição, uma posição institucional em relação ao Tribunal de Contas. Aquela imagem que ficou que o Tribunal de Contas não orienta. Queria deixar de uma vez por todas isso daí bem claro. O Tribunal de Contas já vem passando por um processo de aproximação com seus jurisdicionários naquilo que se refere à orientação e capacitação. Por exemplo, desde 1997, portanto, há mais de 10 anos, o Tribunal de Contas vem elaborando ciclos de debates, palestras. Seminários. Este ano, por exemplo, este ano de 2009, nós temos cerca de mais de 60 eventos institucionais, nos quais são convidados prefeitos, presidentes de câmaras, vereadores, técnicos, contabilistas da área municipal e da área estadual. Então, este é um processo que já iniciou há mais de uma década e um processo sem volta de consolidação, de orientação. Prova disso que até nas atitudes. Da presidência do Tribunal de Contas, o Tribunal de Contas vem descentralizando administrativamente a sua estrutura. Prova disso, nós temos hoje criadas e instaladas 17 unidades regionais, além de 11 diretorias na capital. Pretendemos chegar a 20 unidades regionais, justamente para isso para deixar o Tribunal de Contas mais próximo com a, com a sua ação de controle externo, mas também. De orientar os seus jurisdicionados, tratá-los como parceiros. E se ficou alguma dúvida ainda que o tribunal está muito está distante, que não, não presta orientação técnica, nós temos as nossas unidades regionais, as nossas diretorias de fiscalização, onde o, quem, aquele que tiver dúvida pode procurar o diretor ali e marcar uma hora e expor o seu ponto de dúvida. Lógico que tem que, ter, tem que se balancear um, um ponto aí. Nós também não somos um órgão de consultoria. Por isso que a administração pública tem suas diversas áreas, suas estruturas de saúde, sua estrutura jurídica. E nesse ponto deve ser tratado ali. Mas daquilo que restar algum ponto de dúvida, o Tribunal de Contas está de porta abertas para tratar essas dúvidas. Uma outra questão né, que foi falada, na, foi falada na, principalmente na aula 1, algumas divergências, posições técnicas do Tribunal de Contas em relação às portarias federais. Isso é, assim, é inerente ao princípio federativo. Cada órgão, a união, o estado, o município, o Tribunal de Contas, o Ministério Público tem o seu posicionamento, porque é algo definido pelo princípio federativo que está na Constituição Federal e naquilo que se, na, justamente, para separar essa independência, essa autonomia política, financeira, e administrativa. A União tem o seu papel, os municípios, principalmente, o Tribunal de Contas também tem seu papel, mas, em alguns pontos, o Tribunal já tem, tem se posicionado tecnicamente em relação às portarias federais. A primeira delas, talvez essa pergunta tenha sido feita neste intuito. Por exemplo, nós estamos falando em planejamento. O artigo, o artigo 15 da 4.320 fala que, a classificação da despesa deve ser desdobrada até o nível de elemento. Já a portaria 163 do Ministério do Planejamento e Orçamento de Gestão fala que tem que ser no um nível um pouco mais, mais, mais sucinto, por modalidade de aplicação. Nós, não posicionamos, nós O Tribunal de Contas se posicionou, o desdobramento do elemento econômico deve ser, feito, deve ser feito até o nível de elemento econômico da despesa. Um outro ponto também, em relação... Há uma nota técnica da, da Confederação Nacional dos Municípios em relação às receitas diferidas. Aquelas receitas, aqueles repasses que vêm para os municípios no final do ano, no entanto, só ingressam no, ca, no caixa no início do, em janeiro, no início do exercício. Isso, o Tribunal de Contas já se posicionou por meio de um comunicado. Deve ser, obdecido, deve ser obedecido o artigo 35 da 420, ou seja, receita é regime de caixa. Então, Considera-se receita orçamentária no dia, no ato em que ele ingressa no cofre do município. Em outras questões também. Recentemente, recentemente o tribunal deliberou sobre a, a, perda, a perda de receitas decorrentes do, do FPM. O tribunal deliberou na semana retrasada que essas perdas, essas compensações financeiras decorrentes da perda, da, decorrente da, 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 da queda da arrecadação no FPM e isso não entra na base de cálculo do ensino da, e, e da sua de por não se conferir uma receita decorrente de impostos ou transferências constitucionais decorrentes de impostos e mais uma outra questão e mais uma outra questão também o Tribunal de Contas está inserido no sistema de controle externo de todos os tribunais onde nós Tribunal de Contas do Estado de São Paulo está participando juntamente com 33 Tribunais de Contas do Brasil, o Ministério do Planejamento, a Secretaria de Orçamento e Finanças, as entidades representativas dos municípios, justamente para discutir isto, conceitos relativos à LRF, ao ensino, à saúde, ao plano de contas único, aos procedimentos de contabilidade a aproximação da contabilidade pública às normas, às normas internacionais, para isso nós estamos discutindo no âmbito do Brasil, com todas as entidades representativas, representativas inclusive dos municípios. A ABM, a Associação Brasileira de Municípios, também está participando dessa empreitada, justamente para fazer isso, diminuir essa divergência de conceitos entre portarias, entre tribunais de contas, mas sempre vai haver um ponto. De divergência, isso faz parte de construção, isso faz parte da democracia, isso faz parte do princípio federativo que vocês muito bem aprenderam na aula 1. Atlas, é isso aí, eu deixo com você agora. Muito obrigado. Está ótimo, Paulo, obrigado. Realmente é sempre importante contar com palavras do Tribunal de Contas. Isso porque nós sabemos que você aí no município, por mais que trabalhemos com novas. Ideias e, sobretudo, valorizando a construção de um novo município século XXI? Mas no dia a dia, nós temos uma presença chave do Tribunal de Contas no nosso cotidiano. E é por isso que aqui optamos por convidar o Paulo para que, pelo menos, esclarecesse algumas questões levantadas, onde o tribunal, inclusive, foi mencionado. Bem, mas vamos dar início agora, de fato, à nossa primeira aula. Essa primeira aula, como eu disse, PPA e suas características gerais, plano plurianual. Eu disse na aula passada, não se trata mais nem sequer de admitir o famoso antigo plano puramente abstrato PPA, plano plurianual, características gerais. Vamos comigo ver o que vamos hoje trabalhar. Discutiremos as definições mais gerais e a sobrangência desse instrumento tão forte de quatro anos, os seus prazos e a sua estrutura. Em seguida, abordaremos a elaboração do PPA por meio da valorização da discussão do planejamento com base em problemas ou potencialidades. E, para tanto, o foco do tratamento dos problemas e potencialidades. No PPA, a palavra é clara: programa. Em seguida, discutiremos também responsabilização desses programas. A própria responsabilidade que o PPA tem que ser assumida por todos na administração, inclusive pela comunidade. Entraremos com uma discussão focada à luz de estudos de caso na definição de diretrizes do PPA e sua relação com os problemas. Vale dizer, as grandes linhas mestras que balizam, que orientam o seu plano plurianual. Enfim, esta será a temática abordada na aula de hoje. Eu queria até me adiantar, já deixando aqui um aviso para todos, para enriquecer o nosso processo de discussão, hoje o nosso entrevistado. É um dos grandes responsáveis pela elaboração da Lei de Responsabilidade Fiscal no Brasil e tem muito a dizer sobre o papel do PPA por meio da Lei de Responsabilidade Fiscal de 2000. É o economista José Roberto Afonso. Nós entrevistaremos o José Roberto Afonso e com certeza a nossa interação será muito profícua. Mas isso ficará mais para o final até para criar esse suspense porque temos muito o que trabalhar ainda hoje, discutindo o PPA enquanto um grande instrumento do planejamento. Bom, para começar, eu não posso de novo entender um instrumento do processo orçamentário, o Plano Plurianual, sem reconhecer que ele faz parte daquilo que discutimos muito na aula 2. Talvez tenha ficado um pouco abstrata para alguns. Mas eu tenho certeza que não se cabe a ideia de abstração, dado que todos vocês este ano trabalharam arduamente para a construção do seu plano plurianual. Sem ele, nenhuma despesa pode ser efetivamente acionada, uma vez que estamos aumentando o gasto Portanto, dessa ação governamental e, portanto, dessa despesa. Toda demonstração deve ser feita com o PPA, compatível com o que está no PPA. É por isso que, para nós, neste curso, um instrumento fundamental no processo orçamentário chama-se plano plurianual. Eu tenho aqui uma figura que explica um pouco esta ideia no que acaba sendo o espelho do plano plurianual. Vamos começar. É dizer o seguinte, prefeito se elegeu, entra no município, a rigor com a equipe técnica que ele, alguns ele traz, a maior parte ele as tem né, todos esses técnicos por meio dos técnicos já de carreira no município, e você faz parte disso, e ele se elegeu com base no voto e, portanto, com representação dos compromissos que ele discutiu na campanha você da equipe técnica. Gestores. E aqui eu incluo de novo, hein? Contador, responsáveis das áreas de políticas públicas. Vocês ingressam essa grande equipe para fazer jus à orientação estratégica do governo. Por isso essa tela. Vamos olhar com calma. A rigor, o, o prefeito quando entra, ele segue uma orientação clara da sua linha de atuação já promovida por meio da campanha. A sequência, ele entra com diretrizes, muitas vezes em campanha, a sua equipe trabalhou e ele também já tem a continuidade do município que já vinha trabalhando com problemas, claro. Por exemplo, enfrentamento da situação social, tratando de incluir mais a população. Portanto, há uma diretriz que já vinha sendo trabalhada no governo anterior de inclusão social. E o prefeito... Se elege e assume essa diretriz. Não só no seu programa de governo, mas ele tem que fazer jus aquilo que já havia sido discutido no processo anterior de planejamento. E aí, você sabe, o PPA é um instrumento de quatro anos que adentra o primeiro ano da gestão. Portanto, eu estou falando. Que o prefeito, quando entra, ele tem que assumir aquilo que já estava no plano plurianual do governo anterior. E começa a trabalhar por construir, junto com vocês, a equipe técnica, o um novo PPA, no qual vamos concentrar nossa discussão. Mas aqui nesta tela, é muito claro que essa orientação estratégica já é direcionada, numa forma de um, de um canal bem claro, por meio de diretrizes. A diretriz de governo. E aí, a secretaria, o servidor público, enfim, o trabalhador, vocês todos gestores, acabam partindo, o marco zero do primeiro ano de governo é seguir essas diretrizes do governo. Essas diretrizes, nomeadas pelo aquele, por aquele prefeito que entrou. Mas não esquecendo que, a rigor, estamos fazendo jus ao PPA que veio do governo anterior. Enfim, essa nossa figura segue, dizendo claramente que a nova discussão por meio da elaboração do grande plano, plano plurianual, neste primeiro ano de governo, será balizada mediante os problemas que a sociedade levanta. Problemas esses, muitas vezes novos, ou às vezes problemas já antigos, que já constavam do plano plurianual anterior. E, portanto, essas diretrizes de governo devem seguir, sobretudo, a necessidade da população, os problemas levantados. E aqui não está na tela, mas a rigor eu poderia acrescentar também potencialidades. Então vamos aqui um consenso entre eu, vocês. O planejamento parte de problemas e de potencialidades. Muitas vezes municípios têm Potencialidades na sua comunidade que precisam ser exploradas, precisam ser melhor aproveitadas e, para tanto, elas devem ser incorporadas nos instrumentos de planejamento. E por aqui é o caminho. Ora, com base nisso, as secretarias, ou seja, os diversos órgãos da administração municipal seguem construindo as suas ações, tentando dar resposta aos problemas ou potencialidades, por meio daquilo que é o centro, o sentido maior do PPA, que se expressa pelo programa. Logo mais à frente, pessoal, falaremos do programa, porque ele é o eixo central do plano plurianual. Porém esta nossa figura é para nos ajudar a orientar o sentido mais forte deste grande plano, plano plurianual. Ora, uma vez, então, discutidos esses problemas, as necessidades, e canalizadas por meio de uma organização da equipe técnica, secretaria, órgãos, vocês, os institutos de previdência, porque, a rigor, estamos falando da administração municipal como um todo. Ao definir, então, as ações, as ações organizadas por meio do, da grande linha, e essa linha para nós, nessa figura, é o programa, claro que o programa é a responsabilidade que o gestor, todos vocês, farão jus, garantirão que o recurso público será melhor aplicado. E será melhor aplicado se responder às necessidades da população, se responder aos problemas encontrados na sociedade. E é por isso que o gestor público tem que ter muita clareza que o programa é a base central dos instrumentos do processo orçamentário. E ao eu clicar nesta tela mágica, o PPA sai em primeiro lugar, é óbvio, óbvio. O PPA é o plano plurianual, o plano de quatro anos, o plano de investimentos do município. Eu clicando em seguida, a LDO, a Lei de Diretriz Orçamentária, como abordamos na aula 2, lembra daquele nosso semáforo? Ah, eu não esqueço mais dessa figura. E, aliás, nós não devemos esquecer, Principalmente vocês, gestores, que no dia a dia, às vezes pela rotina, esquecem muitas vezes que o que nos deve guiar é o grande plano com seus programas, o PPA, a LDO, e que o orçamento é o mero instrumento para cumprir isso, a LOA, onde se aplicam os recursos. Esse é o nosso semáforo que falamos na aula 2. E discutir somente hoje o PPA significa entender o que ele faz parte de uma engrenagem muito importante nesse processo de geração de resultados para a comunidade, resultado das políticas públicas. Eu poderia parar aqui em frente a essa grande tela e a rigor chamar a atenção que esta tela sintetiza a nossa preocupação de hoje, qual seja, discutir o planejamento. Ah, daremos continuidade Porém, focalizaremos o planejamento no seu instrumento mais amplo, o seu instrumento maior, o PPA. E aí eu caminharia já discutindo a abrangência do plano plurianual. Veja que o plano plurianual diz respeito ao quadro que eu já mostrei, a todas as diretrizes e programas da administração pública municipal. Para responder a todos os recursos gastos na administração, mas principalmente a legislação diz respeito aos gastos, às despesas de capital e as despesas decorrentes dessas despesas de capital. Também a todos os programas que têm duração continuada. E aqui eu preciso explicar. Explicar muito bem no que consiste esses dois termos. Mas antes que eu possa explicar, vamos ver o que diz a lei, a Constituição, no tocante à responsabilidade do PPA. Vamos ver esse VT. É de lei. A lei que instituir o plano plurianual estabelecerá, de forma regionalizada, as diretrizes, objetivos e metas da administração pública para as despesas de capital e para as despesas relativas aos programas de duração continuada. Bem, veja que a própria lei chama atenção para esses termos que aqui foram colocados: despesas de capital e delas decorrente e programas de duração continuada. Mas vale a pena mencionar que, quando se fala de despesas de capital, eu sei que nas nossas salas nós temos contadores e temos gestores. Eu preciso acrescentar que, se olharmos o orçamento público, nós temos as grandes classificações, as despesas correntes e as despesas de capital. Rapidamente, uma definição: as despesas correntes são as despesas da manutenção do cotidiano das ações que mantém os serviços públicos pelo menos em pé funcionando. As despesas de capital são aquelas que se referem a toda a incorporação do patrimônio. São despesas que são feitas, realizadas, que vão incorporar o patrimônio da administração. Veja bem, quando eu compro um imóvel, quando eu construo uma escola, isso trata-se de uma despesa de capital. No linguajar comum, gestores, a gente diz despesa de investimento? É, é no linguajar comum, porque se nós abrimos a lei de orçamento público a 4.320 barra 64, ela vai mais fundo. Diz que as despesas de capital, a ela correspondem alguns grupos. E a despesa de investimento é um dos. Mas fiquemos com essa ideia. Despesas de capital são as despesas que incorporam patrimônio. Se eu compro uma escola, se eu construo uma escola, compro um imóvel, isso está incorporando ao patrimônio da prefeitura. Porém, não adianta eu construir a escola e ela ficar ali. O que vai precisar é tornar que essa escola funcione, com o professor dentro, com alunos, com merenda, enfim. A rigor, as despesas. Decorrentes da própria construção da escola. Portanto, o PPA diz: acompanhe-me na tela, despesas de capital e outras decorrentes. Ou seja, não somente essas despesas, mas as que decorrem da, do funcionamento das ações da administração pública. O nosso Tribunal de Contas de São Paulo já vem deixando isso há mais tempo muito claro, até por meio de suas de seus comunicados. Para nós, o que vale aqui dizer? Moral da nossa conversa até agora. Vale dizer que no PPA, então, entram quais despesas? Ora, uma vez explicado com o conteúdo das despesas de capital e delas decorrente, e sobretudo programas de duração continuada, estamos então falando que o Plano Plurianual abrange todas as despesas da administração pública municipal aquelas que inclusive são de manutenção para tornar as ações factíveis e que se voltem para a comunidade para que responda às necessidades levantadas ficou bem claro isso porque muitas vezes visitamos alguns municípios e há perguntas de toda a natureza e algumas que dizem o respeito olha eu na realidade não vou incluir no meu PPA os programas de administração, área meio, como não? Todas as despesas devem ser incluídas, inclusive de todos os órgãos. Inclusive daqueles órgãos que fazem parte do poder local. A Câmara. Então, os programas da Câmara Municipal fazem parte do PPA. Vocês, gestores dos institutos de previdência, claro, os órgãos. Os institutos são formados e fazem parte da administração direta e indireta. Eu acho que posso, inclusive, projetar nesta tela: o PPA abrange, sim, todos os órgãos dos municípios, particularmente a administração direta e a indireta. Todas as suas despesas, todas as suas ações, e por isso devem ser pensadas e organizadas dentro do PPA. Nós também temos que dizer, e aqui mais especificamente, as autarquias, aqueles municípios que as têm, né? Sabemos que estamos falando com 80% dos municípios do estado de São Paulo que têm menos de 20 mil habitantes. Mas aqueles que têm mais de 20 mil habitantes, alguns deles têm autarquias, há fundações, há empresas estatais, aqui se encaixa muito mais para municípios muito grandes. Enfim, o que vale a pena é dizer que tudo aquilo que diz respeito às despesas da administração municipal devem estar contempladas no grande instrumento de planejamento que para nós é o PPA, Plano Plurianual. E eu dizia há pouco a própria Câmara dos Vereadores, as suas despesas. Os seus programas, as suas ações devem ser refletidas. Nesse grande instrumento do PPA. Bem, pessoal, vou projetar de novo o que falamos na aula passada, mas agora especificamente no diz respeito ao plano plurianual. Caminhamos esse ano construindo o plano plurianual, no que diz respeito ao seu prazo. Falamos que o prazo do plano plurianual, segundo a Constituição, segundo a ADCT, Opa, que é isso? Ato das Exposições Constitucionais Transitórias. Lá está dito claramente que o prazo deve ser encaminhado ao Legislativo até 31 de agosto. Deve ser encaminhado o quê? O Plano Plurianual. Mas por que para a Câmara? Porque trata-se de uma lei. O PPA se reveste de uma lei. E, portanto, essa lei é importante que seja aprovada na Câmara. Aliás, como todos sabem, o legislativo existe, o seu papel é este, sobretudo trabalhar né, na fiscalização, no conteúdo, na atribuição, para julgar os atos que a administração municipal pretende fazer e, portanto, a administração não sai fazendo o poder executivo. Há que tudo passar pela Câmara. E se estamos falando de recurso, estamos falando principalmente do plano plurianual. O prazo já foi apresentado a vocês. Encaminhado até 31 de agosto. Eu vou voltar. Bom, vamos ver se a tela me responde na volta. Ela está avançando. Não há problema que eu já faça de alguma forma que ela volte. Mas o que eu quero chamar a atenção de vocês é que não só o prazo. Deve ser até 31 de agosto. Como também nós devemos pensar aquilo que eu comentei no início: que o PPA diz respeito ao segundo, terceiro e quarto ano do mandato e, no, e adentra o final do primeiro exercício financeiro do mandato subsequente. Estou chovendo no molhado, falando, repetindo a mesma coisa, mas. A minha ideia aqui é lembrar a todos da solução de continuidade. O nosso curso concentra no planejamento e começa pelo PPA e não trata de um. Não estamos falando de uma, um novo plano plurianual. Ele será novo porque ele foi encaminhado até 31 de agosto. Porém, nós não podemos esquecer que o PPA elaborado tem que inclusive se remeter ao PPA anterior para garantir que algumas ações que ainda não foram terminadas que estão em execução devem ser asseguradas também no próximo plano plurianual. Eu vejo muitas vezes os municípios chegarem a nós e dizer o seguinte: "Bom, mas o Tribunal de Contas quando vem ao município, ele não só quer ver o novo PPA que foi encaminhado à Câmara e como é que ele está elaborado, mas pede o PPA anterior. Aliás, ele já o tem, mas ele faz menção ao PPA anterior. É claro. Porque nós precisamos caminhar Nessa construção do grande plano das ações do município, levando em consideração que os instrumentos já construídos e elaborados precisam ser assegurados, garantidos e precisa existir uma continuidade. Imaginem vocês um PPA novo que não diz nada, ou não tem nenhuma relação, não diz nada em relação ao PPA anterior, fica difícil. Como é que os munícipes, que a rigor, o que interessa a eles é a continuidade do processo de planejamento das políticas públicas que eles querem ver, querem, sobretudo, a sua resposta. Enfim, eu estou caminhando nessa discussão do prazo, mas continuo chamando atenção da estrutura do PPA. E, nesse aspecto, o Plano Plurianual também chama atenção que ele abre a sua abre o plano, ele inicia a discussão do planejamento no município por meio da exposição de motivos. Lembra aquele nosso quadro anterior? Quer dizer, qual orientação estratégica do prefeito? Qual orientação estratégica do governo? E aí são determinadas diretrizes. Hoje nós vamos ter até inclusive mais à frente um espaço para fazer essa reflexão de forma bem prática, pensando a partir de problemas e discutindo diretrizes. A partir daí, é claro que o diagnóstico, o levantamento dos problemas e das potencialidades serão considerados para que as diretrizes sejam garantidas, e elas só podem ser garantidas a partir dos problemas, se nós pensarmos na construção dos programas. Então veja, nesta tela, a estrutura de forma bastante direta do plano plurianual, desta lei que é encaminhada. Diretrizes, programas, justificativa de cada programa. Não esquecendo que os programas respondem, sobretudo, às diretrizes pensadas para garantir que os problemas e as potencialidades da comunidade sejam atendidos. Mas eu tenho que justificar. Não só isso, eu tenho que saber aonde eu vou com tal programa X, o que eu quero fazer. Por isso, a importância do objetivo. Veja, eu estou apresentando aqui, mas muitos de vocês têm essa clareza porque já conhecem todas as planilhas do sistema Aldesp. Mas não basta preenchermos, o que queremos aqui é promover uma reflexão da importância de cada item que está no plano plurianual. Justificar, mesmo que seja em três linhas, a importância de um programa é, sobretudo, garantir à comunidade, ao controle interno e externo, a população, o porquê da elaboração dessa ação, deste grande programa, a justificativa é importante. Não é simplesmente aquilo que às vezes na nossa pressa preenchemos para ficarmos livres. Eu costumo brincar, nós na administração pública sabemos, preenchemos tantas coisas, estamos sempre preenchendo. Mas a rigor com o cotidiano, a fala de cada um de nós às vezes é assim, não é? Ah. Bom, hoje eu já fiquei livre daquele relatório. A gente discute o que ficou livre. Vamos ficar livre disso, ficar livre daquilo. Mas quando se trata do plano plurianual, vamos refletir. Não se trata de ficar livre escrever uma justificativa qualquer em duas, três linhas. Mas a justificativa é importante porque serão quatro anos que esse programa e aplicação de recursos serão destinada para fazer jus a isso. Portanto. Essa justificativa tem que, mesmo sendo sintética, explicar muito bem. Mas vamos lá, caminhe comigo. Né? Objetivos. Para cada programa, como é que eu realizo, como é que eu concretizo, como é que eu materializo as ações desse programa? Ora, por meio de ações. Eu já falei, ações e plural. Então, para cada programa, há ações. Essa é a forma do PPA. E cada ação deve ser organizada de forma a relatar suas metas físicas, suas metas financeiras. Mas é necessário acompanhar cada meta. Para tanto, os indicadores. Não se apressem. Nós teremos aqui duas aulas, quase três, para discutir cada um desses itens do plano plurianual. Mas de forma que eu não fique só falando aqui à frente de forma muito prática, com exercícios. Vocês vão fazer exercícios não só por estudos de caso fictícios, mas vão inclusive olhar o seu plano plurianual. Aliás, já deixo um recado a todos. Olha só. Não esqueçam que na próxima aula queremos que todos vocês aí tragam os seus planos plurianuais, esses que foram encaminhados ao legislativo, a fim de que a gente possa usá-los Refletir com base numa questão concreta, na forma com que foi elaborado. Vamos discutir bastante isso. Mas eu sigo. Sigo com vocês, dizendo que estes itens, eles, a rigor, no, na lei do Plano Plurianual, seguem quatro anexos. E aqui, o PPA, neste processo orçamentário, é disposto, esta lei, é preenchida e anexada por quatro anexos. O primeiro, um anexo onde é demonstrado as, são demonstradas as fontes de financiamento desses programas. O outro anexo, o anexo 2, que fica mais especificamente elaborado e abordado as descrições das metas, os custos dos programas, o valor específico. No três. Que são apresentadas as ações que vão materializar, viabilizar cada programa e as suas respectivas unidades que executoras responsáveis pela garantia deste programa ou dos vários programas. E o anexo 4, que aí sim discute, apresenta as estruturas desses órgãos. E como que esses órgãos se relacionam com o próprio processo orçamentário e com os programas e a forma de execução desses programas. Veja, para o você pode pensar, mas eu já conhecia isso. Eu já sei. Eu sei que grande parte dos nossos públicos contadores trabalham muito com isso. Mas agora eu estou falando especificamente a vocês gestores da educação, da saúde, da assistência social, que estão aí, inclusive, dividindo a classe com os nossos queridos amigos contadores. Saibam vocês que o plano plurianual ele se reverte de um plano grande constituído por vários anexos, como eu apresentei aqui nessa tela. Esses anexos parecem muita coisa, não é isso? Ah, puxa, eu vou me perder, eu não vou saber de tudo. Mas a rigor é nele que nós encontramos Toda a direção da administração municipal ao longo dos quatro anos. Vou projetar para vocês esses anexos de forma muito rápida, mas para mostrar a importância da responsabilidade de cada um de nós, eu me incluo com vocês, no preenchimento, na organização desses dados. Veja, anexo 1. Eu vou pedir para focalizar a tela, até porque está pequeno. Mas aqui é para dizer o anexo das fontes de financiamento. Veja a importância. E aqui nós vamos chamar os nossos amigos contadores para que eles ajudem a preencher isso. O anexo 2. O anexo 2 diz respeito à descrição dos indicadores. Vamos focalizar a tela para que todos possam olhar. Descrição dos indicadores. Das metas, dos custos dos programas. E aí. Já os contadores, sozinhos, não podem preencher isso. Se podem, vamos perguntar. Opa, algum problema está acontecendo? Por quê? Porque cada programa ele é resultado de uma discussão. Mudou? Mudou a tela, mas não importa. Cada programa ele é resultado de uma discussão. Daquilo que foi planejado, daquilo que foi, sobretudo, quem é da área de educação sabe o que planejou em educação. E é por isso que precisa sentar com o contador e juntos discutirem qual a melhor forma de apresentar os programas advindos, decorrentes dessa grande discussão que o município passou planejando na área de educação. O mesmo na área da saúde. Então aqui eu estou querendo dizer o seguinte: preencher os anexos do PPA não é uma coisa para ficar livre. Não é uma coisa que nós jogamos e falamos, bom, o contador entende. Ele entende. Até o momento. Porque a grande discussão daquilo que é prioritário, lembra? Prioridades no planejamento para educação, para a saúde, para assistência, é quem é da pasta, quem é gestor. Então, por isso da parceria, por isso dessa importância de eu estar apresentando aqui, mesmo rápido, mesmo pulando, os anexos fundamentais a serem preenchidos. Opa! Se pergunta. Eu sou Paulo do município A, sou da área de educação, nunca participei do preenchimento desses anexos. Se você se perguntar isso, a resposta eu não tenho, a resposta está sendo elaborada aqui hoje. A nosso ver, parece complicado, porque depois você vai responder por ações que você programou e que muitas vezes acabaram não sendo contempladas no PPA. É por isso dessa importância dos programas, das ações, daquilo que foi prioritário hein? estarem sendo contemplados no plano plurianual e por isso a discussão com os contadores. Volto. Temos o anexo 3. O anexo 3 já diz respeito às ações do programa, de cada programa, para os quatro anos: 2010, 2011, 2012 e 2013. É, o PPA, lembra? Ele é elaborado no primeiro ano de gestão, para fazer jus ao próximo ano, 2010, e termina no primeiro ano da gestão seguinte. Portanto, a nossa tela diz 2013, claro. Mas o sistema Aldesp, é preciso que se ele já começa a nos facilitar, na medida em que ele pede o preenchimento dessas telas a fim de que cada programa, de cada área, de cada setor, já ao elencar cada programa, ao elencar as suas ações, que elas possam mostrar correspondência ao processo orçamentário. E é por isso que na tela do anexo 3, se olharmos aqui, cada programa relacionando as suas ações, elas têm que fazer jus... Ao orçamento, a sua relação com o orçamento. Por isso a ideia de função, subfunção. Eu não vou me deter explicando agora o conceito de função e subfunção. Mas à frente, à frente falo na portaria 42, que explica muito bem isso. Puxa, eu fiquei transtornado. Você deve estar pensando. Eu sou gestor e estou vendo que isso aí eu não conheço nada. E o Maurício, o Carlos, contadores do meu município que estão ao meu lado, já estão olhando e bufando aí, porque isso eles já estão acostumados. Ora, calma, você vai aprender porque nós vamos trabalhar passo a passo. E ao mesmo tempo, eles também vão aprender com você, porque este é um preenchimento, o PPA é uma elaboração que deve ser conjunta. Se não tem sido no município até então, é algo a ser refletido e questionado. Trata-se de um curso que estamos fazendo, e, portanto, um curso é espaço de reflexão. Bom, depois de ter falado assim mais sério, essa era a ideia que eu queria deixar de forma central. Continuo aqui, o último anexo já diz respeito do PPA, a toda a estruturação da unidade que vai ser responsável pelo programa, portanto, a unidade executora, e como que ela se organiza por meio do seu orçamento específico. Nós vamos passar. Nós vamos passar a fim de que pudéssemos explicar que, junto com o plano plurianual, como vimos na aula 2, a Constituição delimitou a sua responsabilidade. A Lei de Responsabilidade Fiscal veio em 2000 e firmou o princípio do planejamento do artigo 3 ao artigo 10. E, portanto. Endereçou aquele conjunto de legislações que falávamos na aula 2. Mas, junto com elas, lembra a nossa figura? Vieram também as portarias da Secretaria do Tesouro Nacional e que ajudam a garantir a elaboração desses instrumentos. Me refiro à Portaria 42, de 1999, do Ministério de Planejamento, Orçamento e Gestão. Esta portaria. Ela veio para disciplinar, principalmente, a construção dos termos a serem utilizados e trabalhados do programa. Do programa, que é o instrumento que vai balizar a ação da administração e aplicação dos seus recursos. Veja: na Portaria 42, de 99, está dito, os objetivos são definidos em cada programa do PPA devendo ser mensurados por indicadores de desempenho, com metas fixadas para o período correspondente. Essa tela, no fundo, está mostrando que uma portaria da Secretaria do Tesouro Nacional, bem na verdade é uma portaria da Secretaria de Orçamento e Finanças da SOF, ela veio para garantir que a construção do orçamento tem que fazer jus aos programas estipulados e montados no plano plurianual. E por que apresentamos aqui? Porque, veja, a ideia é demonstrar a interação desses instrumentos, orçamento e plano plurianual. Na mesma portaria, ao dizer isso, chamar a atenção dos objetivos definidos em cada programa, devendo ser mensurados, programa do PPA, mensurados por indicadores de desempenho e metas fixadas para o período. Ela reforçou o plano plurianual. E aí ela diz o seguinte: nós vamos trabalhar. Cada programa, eu falava de forma rápida, vamos ver de forma mais tranquila, mas cada programa, para se materializar, para acontecer, vamos dizer que você no município tem um programa, viu que é uma necessidade muito importante de qualificar. Os profissionais da rede de educação. No seu município, o denominou, o chamou de programa saber saber do município X. Programa Saber do Município X. Eu dei o um nome agora, inventei agora. Mas a rigor significa o que? Capacitar toda a rede para garantir o saber que seja passado aos alunos. Tá bom. Esse é o nome do programa. Como é que o materializo? Como é que eu aconteço? Que esse programa realmente aconteça, que promova a capacitação dos profissionais, dos professores da rede. Bom, primeiro eu vou organizar uma, um programa de capacitação com os professores. Segundo, eu vou promover um processo de contratação de novos professores, inclusive para garantir uma maior amplitude da capacitação. Veja o que eu falei. Eu já estou aqui relacionando ações para que esse programa aconteça. Medidas ou formas que esse programa possa ser viabilizado. Então, essas ações gerarão recursos que deverão ser programados para quatro anos, mas executados a cada ano. E, portanto, quando chegarmos no orçamento, nós precisamos criar essa correspondência. Essas ações, esses programas dizem respeito. A que área, a que setores da administração municipal? É por isso que a Portaria 42 de 1999 do Ministério de Planejamento, Orçamento e Gestão define como é que a gente pode agregar essas ações em diferentes setores e cada setor da administração, ou seja, cada, cada área de administração tem ações específicas e, portanto. Tem ações que correspondem ao PPA. Vamos ver o que diz aqui a Portaria 42. Ela diz claramente que uma ação do PPA, ela não diz isso, eu estou dizendo, uma ação do PPA pode ser encarada, entendida, no momento da construção do orçamento, ou sendo um projeto, ou sendo uma atividade, ou uma operação especial. E a Portaria 42. 42 define o que é projeto, o que é atividade. Veja, a tela diz projeto. Projeto diz respeito a algo que é limitado no tempo. São operações que geram um produto que concorre para a expansão ou aperfeiçoamento da ação do governo. Vale dizer o projeto tem começo, meio e fim. O projeto, quando eu dei exemplo daquela construção da escola, é um projeto. Você vai reunir recursos, vai construir a escola, é um projeto, tem começo, meio e fim. Mas nós não temos ações só por meios de começo, meio e fim. Nós temos ações que fazem parte da manutenção. As ações que dizem respeito do dia a dia, do cotidiano. Essas, a portaria 42, as define como atividade. Está aqui? Atividade. Portanto, atividade. Diz respeito a uma ação contínua e permanente. Operações que geram um produto necessário à manutenção da ação do governo. Veja, ainda você pode se perguntar. Espera um pouco. Só volta um pouco para mim. Aquilas, você estava falando do PPA, dizendo que o plano plurianual se constrói por meio de programas e cada programa se materializa, acontece, viabiliza por meio de ações. Ora, eu disse isso, mas eu chamei a atenção que essas ações, a hora que elas encontrarem sua correspondência no orçamento anual, na loa, elas devem se expressar por meio desta linguagem do que está na Portaria 42, ou essa ação se constitui numa atividade orçamentária ou num projeto orçamentário. Lembrando, projeto tem começo meio e fim, atividade é de manutenção ou há ainda ações que dizem respeito às operações especiais. Isso é menos conhecido, mas aqui há ações que não decorrem do dia a dia da prefeitura. Vamos ler. As operações especiais são despesas que não contribuem para a manutenção das ações de governo. Não dão origem a um produto e não geram contraprestação direta Sobre a forma de bens e serviços. Eu tenho aqui, mostro a vocês a tela, exemplo. Exemplos claros dessas operações especiais pagamento de sentenças judiciais, pagamento de nativos. Elas sim se constituem em operações especiais. Bem, pessoal, eu estou aqui tentando chamar a atenção de que construir o plano plurianual. Depende de toda a legislação, como falávamos. Da Constituição, da Lei de Responsabilidade Fiscal e das portarias da Secretaria de Orçamento e Finanças. E mostrei a portaria 42. Bem. Mas para que a gente possa trabalhar de forma mais prática, porque eu já falei muito, e agora eu preciso acelerar para que vocês possam levantar essa cadeira e criar uma dinâmica. Nós vamos para uma dinâmica agora com vocês. Antes de eu anunciar, já vou pedindo aos docentes, tutores que né, comece a preparar o seu material. Para tanto, essa atividade começará discutindo o processo inicial de formulação do plano plurianual. Vale dizer, o seu processo inicial é reconhecer os problemas no município, as demandas da sociedade. E aí eu, quando tratar da atividade especificamente, Aí vocês vão estar tá construindo isso à luz de um caso específico. Bom, mas antes disso, quero dizer que esse momento da atividade no nosso curso tem sido muito respeitado e priorizado. Nós temos lido todas as avaliações de vocês, a nossa equipe trabalha intensamente naquelas 24 horas e tem nos chegado, inclusive uma série de avaliações sobre o momento da interação. Antes que eu passe para essa interação, eu vou mostrar a vocês o que nós coletamos de informação da primeira aula e da segunda aula no que diz respeito às interações feitas aí com vocês, o docente e o tutor, a fim de que a gente valorize cada vez mais este espaço. O professor fica falando, falando, Entrando em conceitos abstratos, mas se a gente não se organizar e não sentar e não trabalhar, fica difícil, né? Eu estou com vocês. Para isso, nós vamos aqui mostrar na tela alguns gráficos que já permitem enxergar a importância da interação, antes que a gente vá para a interação, a importância desse momento pela avaliação que vocês nos mandaram. Eu quero aqui, antes de mostrar a tela, passar a vocês. Dizer o seguinte, na nossa primeira aula, vocês entraram no ambiente virtual e nos responderam, sobretudo, várias perguntas, mas aqui eu quero destacar a questão da interação. Queria mostrar a vocês de 782 pessoas, vale dizer, nossos queridos alunos, que entraram no ambiente virtual e responderam, de 782 pessoas, 64% avaliou. Que as, o nosso processo de interação é suficiente e adequado. Veja aí o vermelho dessa pizza. Tá? É o vermelho, a maior parte. Há uma outra parte representativa, 21%, como estão vendo, do ponto de vista verde, que declarou ser a interação insuficiente, mas boa. E aqui eu quero chamar a atenção o porquê que eu estou falando e mostrando esse quadro. Porque a nosso juízo, o insuficiente boa, e pelas perguntas abertas de alguns docentes tutores, detectamos que várias localidades pediram mais tempo para discutir entre vocês o resultado daquilo que vocês trabalharam em grupos. Nesse sentido, eu já quando abri a atividade de hoje, vou pedir um tempo para vocês, para trabalharem, e vou pedir um tempo para vocês apresentarem, mediado pelo docente tutor, para vocês entre vocês. Isso significa dizer que nós vamos ter um tempinho a mais, tentando considerar o que vocês falaram, né? respeitando aquilo que nos chegou. Isso não foi só na primeira aula. Veja aqui na segunda aula as atividades em grupos. Bom, a interação na segunda aula. Aqui nós temos na segunda aula 631 pessoas entraram no ambiente virtual. E pessoal, caiu um pouco o número. Significa que nós queremos que mais pessoas. Ainda já tava, já estava um pouco baixo. Né? E agora caiu. Nós estamos solicitando que você venha e preencha a avaliação. E aí eu como professor aqui à frente, claro, né? estou aqui com vocês dialogando, é muito importante que a gente caminhe no curso sendo balizado pela, pela sua reflexão. Esse curso só terá sentido se você avaliar e nos trouxer informações para que a gente vá ajustando, porque você é o nosso cidadão que participa desse processo. Bom, dado essas palavras, né? dito isso, eu volto para dizer que na segunda aula a interação caiu para 631 e das 631... Pessoas, alunos que responderam, 56 também falaram que, era in, que foi suficiente a interação e adequada. 27% insuficiente, mas boa. E, portanto, a necessidade, né, se ela é boa, ora, precisamos de mais tempo. Eu ainda tenho outra tela que esclarece as atividades em grupo, e aqui fica mais claro. Veja, na segunda aula, 82%, repito, 82% de 600... De 649, aqui nesse caso, alunos, declararam que as atividades em grupo são fáceis e interessantes. Há ali uns 11% que disseram que são difíceis, mas são interessantes. Então, veja, o fato de ser difícil é muito mais pelo tempo que tivemos. E nós lemos isso, quer dizer, foi um tempo pequeno, mas elas são interessantes. Então, veja que para isso, nós vamos agora mãos à obra por uma nova atividade que eu já esclareço no minuto. Mãos à obra. Primeira atividade. Bem, pessoal. Vamos nos aquecer. Essa atividade de hoje ela vai ser realizada por meio de 40 minutos. E aí vocês vão ter 15 minutos, 15 minutos para poder trocar entre vocês o que vocês chegaram às suas conclusões, a fim de que pudéssemos garantir essa troca. E aliás, essa troca é o grande princípio desse nosso curso. Porque tudo o que falamos aqui à frente, você já conhece. A questão é debater e discutir sobre a perspectiva da troca com outros municípios. Então, 40 minutos para se reunir Preparar a atividade, 15 minutos para expor para cada grupo e depois nós vamos aqui na interação comigo. Bem, esta atividade é muito gostosa porque ela facilita, inclusive, uma reflexão bem organizada, porque ela já caminha para um anexo que vocês têm, que vocês vão ter que preencher. Por meio de um município fictício, preparado por nós, o um município Formoso. Veja que o nome inspira. O município Formoso foi apresentado aqui como um grande desafio para ser discutido. Vocês vão lê-lo, vão enxergar inclusive problemas, vão tentar identificar esses problemas, tentar ver como esses problemas podem responder, sobretudo a necessidade de maior aprofundamento ou não, vão tentar encaminhar soluções, vão ver e discutir que atores podem atuar para interferir que esses problemas possam, possam ser organizados, ou que outros atores nós não temos, enfim. Eu tenho aqui o quadro, que é o anexo a esta folha, que é da atividade, que vocês irão preenchê-lo. Mas o preencher é simplesmente, lembra? Vamos ficar livre, rápido, não é isso. Aqui é a discussão é fundamental. Nós vamos dar a origem do problema, detalhamento do problema, dados que faltam para o aprofundamento deste problema encaminhamentos de soluções, atores a serem envolvidos e três diretrizes, ou seja, depois de identificarmos os problemas, entendermos o seu contorno em termos de acompanhamento, aí parece que esses vários problemas podem focar a grande orientação estratégica, as diretrizes. Ora, este quadro é o que vocês vão fazer à luz do caso de Formoso. Bom, o que eu tenho a dizer agora é bom trabalho. Que vamos valorizar o espaço da reflexão do planejamento para iniciar o PPA, lembra? Diretrizes. Um abraço, até daqui a pouco. Até daqui 70, sim, 60 minutos, 40 e mais os 15. Tchau, tchau, pessoal. Até lá. Bem, vamos lá, vamos a esse grande momento da interação. Eu vou chamar três localidades, como já é de praxe aqui na nossa segunda aula em diante, né? E queria já avisar a vocês que às vezes você se programa, pede a palavra e às vezes não dá tempo, não dá tempo de ser chamado nesse bloco. Enfim, nós estamos fazendo o melhor possível para que você seja incluído durante as nossas aulas. E aí, nós já recebemos aqui vários e-mails também sobre algumas perguntas. Estamos coletando esses e-mails a fim de que a gente possa responder a cada um deles quando o assunto é pertinente a cada aula. De tal forma que a gente vai aproveitar muito todo momento de interação e contato com vocês. Então vamos lá, vou chamar três localidades. A primeira, para se organizar, Catanduva. A outra, Ribeirão Preto. E a nossa terceira localidade é a DRS de Campinas. Se posicionem. Vamos lá, vamos para o nosso momento. Quero ouvir aí o que vocês refletiram sobre problemas e prioridades. Vamos lá. Com a palavra Catanduva. A respeito das atividades. É que, na verdade, estava aqui no cronograma uma hora e quinze minutos. Então, é, começaria às 13h35 até às 14h50. A nossa turma é grande, nós temos 48 participantes. Então, é, nós vamos ter, para ser sincero com o senhor, nós vamos ter que usar os 20 minutos do café para os grupos interagirem aqui. A atividade foi feita sim, mas eu só gostaria é, que não foi os 75 minutos que consta na programação da aula. A Adriana vai falar aqui. Obrigado, professor. A origem do Meu nome é Adriana, eu sou funcionária da Prefeitura de Novaes. É, a origem do problema detectado foi que houve crianças fora da escola, o êxito rural a falta, e isso gerou o quê? A falta de infraestrutura urbana, bem provável a saúde deficitária e também a, a, a falta de emprego. Houve um grande número de desemprego. O que, que faltava? O detalhamento do programa? Falta de escola, falta de professores, capacitação. O, o êxito rural foi provocado pelo desemprego rural, aumento da população urbana. Falta de moradia, saneamento, pavimentação deficitária, transporte coletivo. Na área da saúde, falta de atendimento médico e ambulatorial, faltas de UBS. No desemprego, a mão de obra era desqualificada e é também a falta de empregos nas cidades. Com isso, a gente detalhou os programas que faltavam para os dados que faltavam para o aprofundamento. Faltavam quais, quais era o número de crianças que estavam fora da escola, o número de professores que obtinha na, no município, número de salas vazias, qual era essa idade escolar. O detalhamento do, para o aprofundamento, qual é a população migrante? O número de população rural e urbana, que não estava não detalhado. O déficit habitacional, quais ruas estavam sem asfalto, qual o saneamento que estava em falta. Número de unidades básicas de saúde, número de técnicos da área da saúde, déficit do atendimento, taxas da saúde. Quantas pessoas estavam desempregadas, qual era a taxa de desemprego? Foram feitos vários encaminhamentos das soluções. E para que tudo isso fosse resolvido, esse município precisa ampliar a melhoria na área da educação. Ampliação e melhoria na área da saúde, do trabalho e investimento na área de infraestrutura urbana. Essas são as diretrizes que o formoso tem, tem que ir prioritariamente fazer para que esses problemas sejam resolvidos. Passa a palavra. Bom, Catanduva, o pessoal já lhe deu o um aplauso, né? Nós vamos passar as outras localidades, aí eu comento de forma geral. Pode falar. Ribeirão Preto, com a palavra. Boa tarde, meu nome é Marcos, sou da Prefeitura de Ribeirão Preto. É, a origem do problema, como a colega de Catanduva já disse: crianças fora da escola, nós também encontramos, é, falta de capacitação de professores, é, falta de professores concursados, a questão do êxodo rural, é, o despreparo do município para o aumento populacional na sua área urbana. É, Vou, vou estar falando já as diretrizes, né, porque a questão dos dados, o encaminhamento das soluções praticamente são, são as mesmas, né. É, nós teríamos as nossas três diretrizes seriam a construção de novas escolas ou ampliação das já existentes, né, o que geraria o um aumento do número de vagas em cada sala de aula. A segunda diretriz seria investimento em professores, tá, através de cursos de capacitação, tá. E também a ampliação da, das vagas, no caso, do, dos professores efetivos, né, fazendo a, a realização de concursos públicos, que, inclusive, é o que o Tribunal de Contas sempre bate muito os municípios. Os municípios fazem seleção, né, processo seletivo. Então, fazer concurso para contratar é, professores efetivos. É, e também a, a nossa terceira diretriz seria uma reformulação da infraestrutura urbana. Aumentando a capacidade do município de novas habitações, né? sempre de acordo com o plano diretor, lógico, é, tendo programas de transferência de renda e assistência ao pessoal migrante que vem da área rural para a área urbana. Passo a palavra. Ok, obrigado, Ribeirão. E a palavra agora a DRS Campinas. Pode falar, DRS Campinas? Boa tarde a todos. Meu nome é João, sou da prefeitura aqui de Campinas. Vou começar pelas três diretrizes que o grupo formulou aqui, que é desenvolvimento urbano e rural, infra, é, inclusão social e melhoria da qualidade de vida. Dentro das origens dos problemas também, igual, igual aos demais grupos aí, né, participantes, criança fora da escola é a origem do problema, profissionais incapacitados, a mecanização da atividade rural. Infraestrutura urbana deficitária e falta de investimento em infraestrutura rural. Detalhamento do programa, do, do, dos problemas. Né? Criança fora da escola, falta de escola, falta de profissionais, falta de recursos humanos, físicos e financeiros. É, dados que faltam para aprofundamento. Mapeamento da demanda por região. Encaminhamento de soluções. Realizar concurso público, construir escolas, buscar parcerias ou convênios com a União. É, atores a serem envolvidos: RH, finanças, educação, obras e jurídico. Profissionais incapacitados: a detalhamento, é falta de treinamento e capacitação, e falta de concurso. Dados que faltam para o aprofundamento: é recurso financeiro e limite da lei de responsabilidade fiscal. Encaminhamento de soluções: dar treinamento, e, dar treinamento contínuo. Né? E atores a serem envolvidos: RH, educação, finanças e jurídico. A origem do problema é a mecanização da atividade rural. É detalhamento é migração da população rural para as cidades, né? Dados que faltam profundamente é o mapeamento das zonas rurais com maior necessidade de investimentos, encaminhamento é investir na infraestrutura da zona rural, construir escola, posto de saúde e atualização envolvida também administração, planejamento, área de RH, finanças, saúde a infraestrutura urbana deficitária, falta de, de saneamento em escolas, falta de saneamento, falta de escolas, posto de saúde, detalhamento. Dados para aprofundamento e mapeamento da região e ou áreas na zona urbana para receber esses investimentos. Encaminhamento à secretaria de planejamento, um plano diretor para receber essa, essa, para, para essas áreas receber esses investimentos. Atores envolvidos aí a gente entendeu que toda a prefeitura, área de planejamento, área de saúde, educação, finanças. Gabinete e assim vai. É, origem do problema: falta de investimento em infraestrutura rural, é, falta de política pública na, na, na zona rural, levant, é, levantamento de necessidade da, da população rural e buscar também parcerias com convênios com a União e Estados. É isso aí, passo, passo a palavra. Tá certo. Obrigado. Uh, talvez eu comente e ainda não uns tem, tem tempo a mais, pra mais intervenções. Mas olha só, eu acho que é importante ressaltar, primeiro que a atividade ela, ela foi bastante extensa, dado tá? que você preencher todo esse quadro, mas o preenchimento se é a respeito a, a priorizar cinco problemas problema. Eu uh, espero que vocês tenham trabalhado e correspondência. Cada problema há um preenchimento o um detalhamento do problema, as fontes de informação estão voltando. A partir do momento em que tudo isso relacionado, a essas cinco, vocês pudessem elencar as diretrizes chaves. Por que eu estou falando isso? Porque, pelo relato das três intervenções, me parece que trabalharam muito bem, mas não houve tempo, talvez, de vocês colocarem. A diferença mais clara, e para mim pareceu um pouco envolvido no todo, uma diferença clara entre problemas e diretrizes. Veja, esse será assunto nosso, inclusive, para frente. As diretrizes, elas só podem ser construídas a partir do momento da identificação desses problemas. E se são diretrizes, elas são grandes linhas de atuação. Nesse caso, vocês tocaram. Mas talvez não tenha ficado tão identificado, pelo menos nessa forma de apresentação rápida, não é? Mas aqui eu queria lembrar que, pelo que vocês relataram, uma diretriz central seria a garantia de acesso à rede escolar. Né? Porque nós vimos que foram identificados problemas com crianças fora da escola, vocês relataram isso. Enfim, problemas com somente 50% dos professores foram. Concursados, outros 50% não, inclusive um grupo manifestou isso, que era importante lidar com o novo concurso e não o processo seletivo, né? Enfim, não vou entrar nessa discussão agora, mas foi uma ressalva de um grupo. A capacitação aos professores, quer dizer, vocês relataram, e é nosso juízo, muito bem relatado, enquanto problemas. Poderíamos sintetizar na área de educação, né, se me permitirem. São esses três principais que estão aí, no caso do município de Formoso: né? crianças fora da escola, 50% dos professores não concursados. Portanto, é necessário, né, uh, se nós vamos ampliar a rede ou, ou melhorar a distribuição dos alunos nas próprias salas já existentes, para, caber, para termos mais o ingresso de novas crianças, então é necessário a contratação de maior, maior número de professores. E outro problema, a capacitação. A última capacitação, vocês levantaram aí, foi feita em 1999. Mas uma coisa que ninguém tocou, digo, hein pela rapidez, talvez, na forma de expor, né, pessoal? Mas eu, eu penso que vocês devem ter trabalhado. Estas, esses problemas que vão demandar ações específicas, elas têm uma certa hierarquia, né? Hierarquia, eu quero dizer o seguinte, do ponto de vista... De uma ordem cronológica. Dado que eu não posso começar com capacitação já, uma vez que eu ainda vou começar o processo de contratação de professores por meio do concurso, isso leva tempo. Mesmo pensando em construção de novas escolas, então o que eu quero dizer é o seguinte: uh, seria muito importante no preenchimento do, do quadro de vocês priorizar as ações né, por meio desses problemas a serem enfrentadas. E talvez as diretrizes devessem ser pensadas, né? as grandes diretrizes, na educação garantir o acesso, não só o acesso da população, mas como o maior conhecimento, capacitação dos professores. Estão aí as duas diretrizes. Elas vão caminhar de forma paralela, ou talvez a própria capacitação ela é posterior. Né? Só um dado que eu queria chamar a atenção. Talvez quando eu, mais para frente eu discutir... A noção de diretriz que é contemplada no PPA, que vocês é que estão dando para o PPA porque vocês estão identificando problemas, e somente só dá para pensar em diretriz a partir dos problemas identificados. Veja que esse foi o exercício e vocês caminharam por aí. Para tanto, é necessário entender um pouco mais o conceito de diretriz. Nós vamos trabalhar. A outra coisa foi mencionada, o Marcos. Aliás, pessoal. Vocês não me disseram se vocês são contador ou gestor. Era importante eu ter essa noção para que a gente possa uh, entender qual o papel de cada um e o que pode ser melhor aproveitado. Então eu peço que nas próximas uh, colocações das interações vocês se apresentem, não só dizer, sou Marcos, bacana Marcos lá de Ribeirão, mas eu queria saber, é gestor, contador, de que área? Mas vamos seguir em frente. Lá me parece que foi Ribeirão, Marcos colocou... A ideia da construção de, como diretrizes, veja, construção de escolas ou ampliação, investimento de professores. Eu diria que construção de escola não é uma diretriz, é a grande linha, né? A, a, a grande linha é garantir o acesso, a linha de atração, a diretriz, garantir o acesso das crianças à rede escolar. Né? Construir escola já é uma decorrência, mas isso nós vamos debater melhor, só queria chamar a atenção. Foi falado pelo Marcos, que vocês e os outros grupos também comentaram, a ideia da reformulação da infraestrutura urbana. Eu chamo a atenção que, dado o êxodo rural, havia aí sim necessidade no município de Formoso de se deslocar uma série de ações para enfrentar a melhoria da infraestrutura urbana. Talvez essa seria a grande diretriz, melhoria da infraestrutura urbana. Mas o primeiro grupo foi bastante... Um, Específico, ele listou uma série de ações na área de saúde, na área de, de, de obras, na hora, enfim, o que foi importante, porque infraestrutura urbana compreende aí essa, esse trabalho intersetorial, né? que não fica só restrito à questão do esgoto, da questão do asfalto, mas não adianta ter tudo isso se não tem os serviços básicos, bem meritórios, educação, saúde para essa população que inclusive está vindo do campo. Então foi muito bem relatado por vocês. Porém, a grande diretriz é o que reúne tudo isso. Então eu aqui, claro, de forma sintética diria, melhoria da infraestrutura urbana, né? como a grande diretriz. Um, o grupo 3 que eu queria comentar, o João de Campinas, um, ele chegou, a, até ele seguiu o quadro, ele foi citando cada item do quadro, o que permitiu que ele organizasse melhor a sua intervenção. Os outros não cediram dessa maneira, mas trouxeram várias contribuições. Mas o João, ao seguir o quadro, ele ao comentar detalhes que faltam para o aprofundamento dos problemas, ele mencionou a necessidade de um melhor mapeamento da demanda de dados. Com certeza, João. Nós vimos que aí quando se fala do problema da infraestrutura, esse êxodo rural, sequer aí foi relatado, pelo menos alguns indicadores não foram relatados não foram dados alguns dados fundamentais. Veja, vocês sabem que esses dados, muitas vezes, nós não os temos em mãos, mas sabemos que eles existem, estão disponíveis nos relatórios técnicos de cada setorial, da saúde, da educação, da assistência. Nós precisamos buscá-los, nós não vamos inventar coisa nova, nós vamos partir, inclusive, daqueles dados, não só de quem, da própria prefeitura, mas também das instituições e órgãos que já dispõem de um quadro inicial, de um diagnóstico, para que a gente possa cotejar, relacionar com esses problemas. Por exemplo, a Fundação SEAD, se adentrarmos lá no seu site, e aqui não preciso explicar o que hoje o mundo virtual fala, né? Não sei o que é Fundação SEAD. Digita no Google, Fundação SEAD. Ora, ela disponibiliza indicadores de qualquer município nas diversas áreas. Vamos pegar e trabalhar com isso. Faltava sim mapeamento de dados. Ou o IBGE, o site Cidades. Enfim, nós até vamos colocar essas informações no nosso ambiente virtual, a fim de que a gente possa se aproximar dos dados chamados secundários já existentes, já produzidos por instituições. João, você ainda comentou que faltava aprofundar recursos financeiros. Eu estava esperando que isso viesse à tona. Claro, aqui não foi mencionado nesse caso. Como é que nós podemos pensar num processo de ampliação das escolas ou construção de novas escolas sem os recursos? Você lembrou, precisa aprofundar isso. Porque problemas vimos que tem, foram relatados aí vários. Mas já sabemos que o nosso plano plurianual não vai contemplar todos os problemas até porque os recursos são escassos, finitos e daí a discussão de prioridade confesso que eu pensei que vocês iam apresentar a tabela assim, elegemos como a pergunta pediu cinco problemas, pá, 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 pá. E aí dizer, bom, para tanto faltam dificuldades para esses recursos, para esses cinco problemas, até porque o município não pode contar com todos os recursos a partir da sua própria arrecadação, não é isso? E o João lembrou, ah, será necessário trabalhar com as parcerias com o governo Estadual e ele lembrou a União. E lembrou os limites da lei de responsabilidade fiscal. Veja, na, veja aquela questão. Quando nós comentamos a, a importância da contratação de novos professores, sabemos que isso vai incidir naquele limite que vocês conhecem bem da lei de responsabilidade fiscal, ou seja, o limite da contratação da despesa de pessoal. Então é claro, isso é importante. Fazer esse cotejamento, essa relação. Bem lembrado, João. Enfim, sei que não deu tempo, os 75 minutos não foram usados por completo, até porque nós estamos correndo atrás do tempo com tanto conteúdo bacana para discutir. Vocês têm razão. Mas espero que a gente use o período do café como nosso primeiro uh, amigo para poder até trocar um pouco mais e organizar esses quadros. Não para apresentar para nós. Mas, sobretudo, porque nós vamos continuar essa discussão na próxima atividade e nas atividades posteriores. Se vocês perceberam, esta atividade é uma primeira que retrata a construção do plurianual, cujo objetivo central agora era tentar, a partir de problemas de um caso fictício, formoso, poder identificar prioridades desses problemas. E balizá-los por meio de diretrizes. Ah, vamos por um cafezinho, porque ninguém é de ferro. Voltamos logo, até porque vocês vão usar o tempo do café, pelo menos parte do pessoal, para discutir e aprofundar essa tarefa. Até daqui a pouquinho. Um cafezinho, vamos lá? Pessoal deu tempo desse cafezinho com muita discussão sobre atividade a intenção era um pouco essa cada vez mais os nossos cafés serão envolvidos com discussão com parceria eu já recebi e-mails do pessoal dizendo que já fez amizade com contador gestor da saúde da educação e vice-versa essa é a nossa ideia bom mas falando disso de entre aquelas atividades todas que discutimos nessa última grande atividade, para dizer aquelas responsabilidades no quadro, nós tínhamos uma que foi muito pouco comentado. Parece que só veio à tona pela terceira intervenção. A ideia de que cada problema e a sua respectiva saída, a sua solução, deve ser encaminhada por um conjunto de atores. Veja, que a ideia ali estava para marcar a importância da responsabilização. A importância de que, falando em definições de ações, essas ações precisam ter alguém ou várias pessoas que responda pelo seu cumprimento. E por isso a ideia da responsabilização. Eu vou chamar agora aqui no nosso vídeo. Essa é a nossa palavra-chave, responsabilização da ação. Vamos ver, vamos olhar esse vídeo, esse VT, da palavra-chave. Responsabilização é o ato de indicar responsabilidade, de definir quem tem a atribuição de fazer, quem responde por. Veja, quem responde por. E quando nós relacionamos alguns problemas e já apontamos para o tratamento a esses problemas, nós já temos que, de imediato, pensar quem vai, inclusive, discutir a formulação da própria forma de tratar esse problema. E, quem sabe, a responsabilização para implantar a ação frente a esse problema. Vocês lembram que na aula 2, quando eu apresentava a noção de gestão, já dizia que não adiantava queremos avaliar o recurso público só depois que o projeto havia sido realizado? É necessário na formulação da ideia, na formulação do problema, em um projeto ou uma ação para lidar, que no PPA vai ser um grande nome, o programa, é necessário já constituirmos este programa de responsabilidade. Até para que ele fique melhor formulado e até que ele fique melhor acompanhado. Para isso, essa noção que vimos aí da palavra-chave, eu trago aqui nesta tela: responsabilidade. A responsabilidade, portanto, ela deve começar desde o momento de formulação, elaboração do plano plurianual e de todos os problemas elencados e como vão ser tratados. E para isso, esse tratamento deve responder, quem sabe, a um processo que envolva uma pessoa, duas, mais mais áreas, mais setores. Mas não dá para todo mundo ficar responsável. O que é preciso é preciso que assuma essa responsabilidade um núcleo, uma pessoa, enfim. É nesse sentido que o processo de de dotar a responsabilidade do programa deve ser também, não só no que eu disse, no, na elaboração, mas no acompanhamento, no monitoramento. Para tanto, eu vou fazer jus ao que eu comentei na aula passada. Nós temos o nosso material, material na unidade virtual, no campo né, do, do, do ambiente virtual, né? a unidade central de planejamento, que é aquela que inclusive deve concentrar, centralizar toda a discussão. Do processo de elaboração, dos programas do PPA, e a partir disso das suas grandes diretrizes, mas também essa unidade central de planejamento, ela tem que ser permeada pela própria população, por formas de representação da população. E aqui é por isso que no, na tela nós colocamos a responsabilidade sendo levada, puxada, carro-chefe, pela unidade central de planejamento ou por uma comissão com representantes do próprio governo e da própria sociedade. Mas isso significa que nós temos aqui uma centralidade nessa organização das ações e dos programas definidos no PPA. Mas é claro que cada programa, cada ação deve ter a sua responsabilidade. Nós vamos tratar melhor disso quando discutimos bem cada um dos programas no plano plurianual. Mas aqui a ideia é que a gente reflita sobre a importância da responsabilidade, conceito que parece para nós muito chavão, já rápido, mas lembre que a lei de responsabilidade fiscal, aliás, ela tem no seu próprio nome a ideia da responsabilidade pelo recurso público. É um termo que nós na nossa língua portuguesa pouco temos. Vocês é um termo novo, né? Sabe por quê? porque numa democracia questionado ou não como a norte-americana existe um termo em inglês chamado accountability. Significa ser responsável por aquilo que se faz. E accountability é uma noção do poder público. Nós aqui Estamos chamando essa noção, aquilo que nós brasileiros sabemos, para dentro do próprio elaboração e monitoramento e acompanhamento do PPA, a noção de responsabilidade. Bem, eu preciso falar disso e marcar. Para seguir num debate muito claro de que vocês todos elencaram vários problemas, atribuíram alguns responsáveis, mas eu disse no processo de interação. Que houve uma certa confusão que parece que alguns repetiram as diretrizes como os próprios problemas. E aí, às vezes, a gente acha, achamos, que ao preencher o sistema ao TESP, ao preenchermos as planilhas do PPA, nós então acabamos identificando bem o problema e aí, ah lá, para preencher diretriz, montamos essa diretriz como se fosse a mesma coisa. Ampliação das escolas, construção de escolas. Isso não é diretriz, isso é a forma de realizar o problema da ausência de crianças que precisavam ter acesso. Lembra que eu disse? A diretriz então, o que, que era? Era garantir o acesso de crianças a, ao ensino. Bom, mas eu voltei a falar de diretrizes, tendo feito essa, esse preâmbulo com responsabilização, porque eu estou chamando todos vocês, convocando. Para já se responsabilizarem pelas diretrizes claras a partir dos problemas identificados. Para tanto, vamos chamar alguém mais simples para poder dizer se conhece essa noção de diretriz. Para isso, a nossa equipe entrevistou alguns munícipes, né, no sentido de ouvir da população se eles têm realmente um planejamento planejamento para quatro anos. Aliás, qual é o seu grande sonho? Como é que é a sua diretriz? Vamos ver se VT do Povo fala? Vamos ouvi-los. Que planos tem para os próximos quatro anos da sua vida? Quero casar uma pessoa que eu possa cuidar dele, entendeu? O que, que você está fazendo para conquistar esse sonho? Preciso juntar dinheiro. Se não juntar dinheiro, não casa, né? cursar a faculdade de logística o que, que você está fazendo para conquistar esse sonho terminar o terceiro ano do colegial agora e prestar o um vestibular o plano é de estar tá construindo uma nova casa né no fundo de uma outra casa que eu já tenho O que, que você está fazendo para conquistar esse sonho é trabalhando bastante fazendo hora extra veja, Perguntado rapidamente à população, né, eles rapidamente responderam o que eles almejam, qual o seu objetivo lá atrás. Um deles falou, bom, eu quero uma nova casa, esse último. Né? Principalmente para conseguir essa nova casa, eu quero trabalhar, ver se eu junto dinheiro. Ora, a nova casa já é uma ação. Qual que é a grande diretriz? O que está por trás dessa ideia da nova casa? Já adivinharam? O que está por trás? É a ideia de uma qualidade de vida. No momento em que eu almejo uma nova casa, eu quero morar melhor, ter uma situação que me conforta até para eu poder pensar mais, trabalhar mais, enfim. A diretriz aqui é a qualidade de vida, a melhoria da qualidade de vida. Portanto, a nova casa já é um programa. E para que ele se viabilize, eu vou por meio da ação, qual seja vou juntar dinheiro, vou juntar dinheiro, enfim. Veja como é importante a gente saber estabelecer essas diferenças. Claro, às vezes simples por meio dessas entrevistas, mas eu acho que ajuda para quando caminharmos a discutir as nossas diretrizes no município, para que o PPA seja elaborado não pela mão de alguns, mas por todos vocês. Veja que aquela outra disse assim: "Bom, eu quero conquistar a faculdade, eu quero, para isso eu vou terminar o terceiro grau e aí vou prestar o vestibular. O que está por detrás disso? Ora, a grande diretriz aqui também é a melhoria da qualidade de vida, porque ela quer adquirir conhecimento. Para isso, ela vai então entrar na faculdade. Mas para entrar na faculdade há ações. Hein? Tem que passar no vestibular, tem que terminar o terceiro ano. Ora, essa se junta com a outra intervenção do rapaz, né? A grande diretriz é a melhoria da qualidade de vida. E aqui, numa vertente de adquirir conhecimento. Bom, a última, foi a primeira, perda de surpresa, ela disse: eu quero casar. Mas parece que aí não tem nada. Lógico que tem. A grande diretriz é a realização social. E realização social não se faz por meio da individualidade, ou sozinho. De uma certa forma, cada um tem a, a sua expressão para atingir essa realização social. Puxa vida, hein? Até que tiramos muito da fala simples de cada um direto. Mas agora eu vou convidar vocês a tirarem essas prioridades a partir dos problemas identificados no seu município. E agora aqui não é mais o caso de Formoso. Vou convidá-los para uma segunda atividade. É, já, vamos esquentar, pessoal. Mal sentamos no café, vamos trabalhar de novo. No sentido agora de não tra... ficarmos só no caso de Formoso mãos à obra, segunda atividade. vamos lá! Bem pessoal Esta atividade aqui, o objetivo dela é que você trabalhe identificando os principais problemas do seu município. Agora você vai se reunir em grupo, mesmo no grupo que você tem inclusive pessoas de outros municípios, mas é importante que troquem ah, as, os principais problemas ou potencialidades do seu município. Para isso vocês têm uma folha, uma folha onde vocês vão identificar esses problemas. Peço, que depois nós vamos interar, ah, que vocês identifiquem os problemas de forma bem objetiva e depois nos apresente. Claro, subsidiando o porquê deste problema, né? informando. A partir daí, nesta folha, existe uma... Ação número 2. Essa ação número 2, vocês vão responder não à luz do seu PPA, porque você não o tem aí. Mas vocês, a partir dos problemas identificados que vocês como gestores, contadores sabem, vocês então podem apresentar e a partir daí identificar como é que vocês trabalhariam prioridades à luz dos problemas relatados por vocês. Tá claro? É, porque assim, na próxima aula, nós vamos fazer o cotejamento, vocês vão trazer como lição de casa o PPA de cada município. E aí nós vamos ver se as diretrizes vão tentar olhar isso, enunciadas por vocês, e os problemas estão de alguma forma retratados no plano plurianual. Enfim, primeiro vamos fazer esse exercício solto, fácil. Lembrando que é identificar problemas e aí, a partir disso, apontar diretrizes. Mas olha só, eu deixei claramente de informar a vocês que as diretrizes dizem respeito, e agora de forma conceitual, aos macro-programas, aos macro-objetivos. Vale dizer macro significa mais geral. E para isso, nós podemos simplificar dizendo que elas são as grandes linhas gerais de atuação do governo municipal. Veja que nesta tela. Antes que você entre na atividade, eu coloco aqui, diretrizes. Vamos lá. Correspondem aos macro orientações ou macro objetivos definidos pela administração municipal, com base nos problemas ou potencialidades identificados. Então aqui eu grifaria macro objetivos, macro programas, né? Continuo dizendo o seguinte, de forma sintética, então, elas se resumem como grandes linhas de atuação do governo nos próximos quatro anos. Veja, vamos à atividade, identifique os seus problemas e daí tire a luz específica do seu, das suas diretrizes. E aí vamos trocar essa ideia e, quem sabe, eu posso, junto com vocês, né, fazer uma avaliação até que ponto as diretrizes não estão sendo. Relatadas como problemas, tá certo? Nós teremos para essa atividade, deixa eu ver, eu tenho aqui anotado, hein? talvez não é o tempo específico que vocês estavam esperando. Teremos 40 minutos e, e mais o tempinho, ou seja, mais 10 minutos para vocês trabalharem, trocando entre si, tá certo? Acho que dá tempo de sobra. Hein? Bom trabalho. Vamos lá. Pessoal, vamos ouvir então o que vocês trabalharam em grupo. E eu queria enfatizar é realmente uma oportunidade ter esse espaço no curso para que vocês trabalhem de forma a trocar os problemas de cada município e daí discutir desses problemas, quais são as linhas de atuação mais gerais, mais macro e por isso as diretrizes. Essa oportunidade de poder trocar e na semana que vem, ou seja, na nossa próxima aula, Cotejar com o PPA já elaborado, que vocês vão trazer, eu acho que a leitura será outra. Porque nós poderíamos ter pedido o PPA e vocês só iriam citar. Agora nós vamos olhá-lo à luz do seu olhar específico, como munícipe, mas o um munícipe destacado é um gestor, é um contador dentro da administração municipal. Vamos lá, eu já tenho aqui os pontos. Vamos ouvir o pessoal da DRS de Barretos, Itapeva e da DRS de Bauru nessa primeira leva. Vamos lá? Passo a palavra ao pessoal da DRS Barretos. Podem falar. Boa tarde, professor. Boa tarde. Meu nome é Gustavo, sou do site Colina, do setor de compras. É, nós estamos aqui com as cidades de Ipuan, Morragudo, Guaraci e Colômbia. Barretos também. Uh, sintetizando aqui, o, em específico o município Colina, nós focamos a área de gestão ambiental. E elencamos alguns problemas, como desmatamento da mata ciliar, queimadas da palha de cana, adequação do lixo hospitalar, uma conscientização da população com a coleta seletiva, é a preocupação dos efluentes industriais que é lançado no esgoto municipal e observamos que o PPA de 2006 a 2009 não existia né uma diretriz específica para a questão da gestão ambiental e dessa maneira não, não aconteceu uma uma melhoria dentro dessa área é lógico os problemas existem nós temos conhecimentos dele essa atual administração agora já vai é, colocar nesse seu próximo plano e gostaria de falar também a questão do PPA por ele ser consolidado né não há como a gente fazer um detalhamento específico das diretrizes então acaba consolidando ele num campo só é, nós hoje tentamos identificar né fazer é, as políticas de identificação né? encontrando o problema buscando a sua, solu sua solução, atendendo a sociedade e o meio ambiente. E sintetizando aqui é, a maioria da, da, das cidades aqui, a, a, a parte saúde foi é, o principal, né? Foi o mais relatado. É, o que, que poderia estar acontecendo? Né? A cada quatro anos aí o, o administrador, o gestor do município, ele estaria mudando a pessoa que estaria fazendo esse plano, né? Concluindo esse plano. Então, uma sugestão é como a união trabalha hoje, que tem um departamento específico relacionado que caminharia junto com as secretarias, junto com os setores, identificaria, identificaria, identificaria é, essas diretrizes, né? Para poder colocar esse PPA. Infelizmente, é, a prática hoje não condiz com a com a teoria. É, eu gostaria aí de poder colocar a inter-relação conjunto com a integração dos setores. Eu acho que esse é um, um ponto principal aí para todos os colegas. aí. Passa a palavra. Ok, obrigado, Barretos. Vamos para diretamente a Itapeva. Pessoal de Itapeva, com a palavra. Tá pega, pode falar. Boa tarde, professor. Boa tarde. Eu sou Aline, diretora, departamento. Essa daqui. Tânia, contadora. Aline, o nosso que de... problema. Qual o seu departamento que você é diretora? Eu sou diretora de suprimentos escolares. Ah, tá bom. Ok, vamos lá. E, e a gente escolheu a área da saúde. E o problema maior hoje no nosso município a gente vê como a gestão dos recursos. Tá? A gente tem a distribuição do recurso, a distribuição de como usar o dinheiro que vem do Estado, o dinheiro que vem do governo. A gente vê isso como o problema maior nosso aqui na área da saúde. Então a gente fez uma diretriz para isso: promover o processo de planejamento e gestão do sistema de saúde do município. Promovendo as unidades da Secretaria com os meios administrativos para a implementação dos programas FINS. Passo a palavra. Ok. Bom, passamos então pessoal da DRS de Bauru. A sequência. E aí eu começo. Bauru! Estão com a palavra. Boa tarde, professor Erickson, Bom, Boa tarde, é, de Bauru. I Cabral e Paulista. Eu meu nome é Andrei, sou contador da Providência de Bauru. Alguns problemas encontrados em Bauru Dá você falar mais alto? são asfalto, saúde, transporte e é. Boa tarde. É, okay, vamos lá. Bom. É, nós somos de Bauru e Cabral e Paulista. Alguns alguns problemas encontrados em Bauru são asfalto, saúde, transporte e tratamento de esgoto. As diretrizes expressas no, no nosso PPA são Infraestrutura, Desenvolvimento Econômico e Sustentável, Qualidade de Vida e Bem-Estar Social. São também conhecidas de, de, de todos por audiências públicas, publicações e internet. As diretrizes levam em conta todos os problemas relatados. O PPA contempla essas diretrizes por meio de de programas para melhoria e correções dos problemas. Em Quebrada Paulista, eu tenho só a saúde e o desemprego, que é um município bem pequeno e pobre. Passo a palavra. Ok, pessoal, muito obrigado. Já deu para ter uma noção? Eu queria fazer comentários rápidos. É claro que o que vocês trabalharam, levantaram, eu confesso que há é uma riqueza né, que daqui para eu comentar eu precisaria até de mais tempo. Mas já me chamou a atenção algumas considerações que eu vou mencioná-las rapidamente. Ah, Gustavo, você, DRS Barretos, setor de compras. A ah, na Verdade relatou uma série de problemas identificados no que diz respeito à área ambiental, não é isso? Ah, problema na equação adequação do lixo, conscientização da população, inclusive no tratamento a essas questões ambientais. E você chamou a atenção ao elencar vários problemas na área ambiental, que vocês haviam pensado numa diretriz que desse, né, desse conjunto. Uh, e essa diretriz você até mencionou: no PPA passado nem havia essa preocupação, nem sequer uh, o conjunto das necessidades foram foram sendo lidadas por meio de uma linha de atuação geral, a diretriz. E aí você chamou a atenção e eu anotei aqui, mas agora já não sei se eu anotei pelas minhas palavras ou pela sua. O fato é que, a meu juízo, seria assegurar a melhoria do meio ambiente no município. Isso é claro, veja, é uma grande ideia que dentro dessa ideia, ou seja, dessa linha de atuação, vocês têm os problemas que foram alocados. E cada problema, para lidar com essa diretriz, vai ter que construir no PPA os programas específicos, que nós vamos comentar na aula que vem. Mas veja, é importante aqui chamar atenção, a partir da grande diretriz, nós podemos ter vários programas que serão lidados aí nessa questão do meio ambiente. Um específico para uh, trazer a população chamada educação ambiental, enfim. O fato é que, não sei se faltou, vocês comentaram e foi rápido, que a diretriz mais ampla aí seria assegurar a melhoria do meio ambiente no município. Uh, o segundo grupo já foi direto ressaltando um problema que também foi do terceiro. Então o pessoal já quis fazer menção à área, um problema na área da saúde. Mas veja, essa é uma área. Dizer que a saúde é um problema, sabemos disso, mas era necessário identificarmos mais qual é a qualidade desse problema. Até para nós pensarmos que uma grande diretriz, que é a linha de atuação, é o quê? Promover uma melhor saúde? Mas isso também está geral. Então o que eu quero chamar a atenção de vocês, que a Aline, quando ressaltou, ela mencionou um aspecto, ela mencionou a gestão dos recursos na área de saúde. Talvez aqui a, a, a grande problemática de vocês era, melhor, era buscar uma melhoria da aplicação dos recursos né, na área da saúde para fazer jus... Aos diversos problemas. Como eles não foram apresentados, eu fico aqui só falando por palavras. Que problemas, que ordem de problemas. E aí sim você chamou a atenção ao final, que a diretriz seria promoção de planejamento e gestão da área da saúde. Bom, ah, não deixa de ser uma diretriz, ou seja, uma grande linha de ação, uma grande macro-reunião dos programas e dos objetivos, como eu havia listado. Porém,. Uh, eu fiquei um pouco insegura, a diretriz veio bonita, mas eu não entendi os diversos problemas que alimentam essa diretriz. Portanto, enquanto diretriz, me parece que responde agora, eu não sei se bate com todos os problemas listados. Olha, eu estou falando aqui, mas parece que nós estamos aqui trocando palavras, e disse o primeiro interventor: Ah, bom, a gente sabe que a teoria difere da prática. Ora, o que estamos fazendo não é uma teoria, isso é uma oportunidade de esmiuçar principalmente o conhecimento de vocês à luz da sua participação no município, a fim de que a gente possa organizar o PPA realmente colado àqueles problemas do município, de uma equipe técnica que são vocês. E para tanto eu quis hoje nesta aula, principalmente nessa parte final, destacar muito bem que diretrizes elas dizem respeito às grandes linhas estratégicas, os macro-programas, e, portanto, é necessário para construí-las, primeiro, levantarmos os problemas. E aí o segundo grupo eu fiquei um pouco nessa confusão, mas ficou a diretriz bacana. Né? Porém, os problemas eu não sei como alimenta. E o terceiro, eu acho que foi relatado também ali de forma bastante sintética, dizendo o seguinte, problemas, saúde, infraestrutura e vários setores da administração. E aí, enquanto diretriz, vocês repetiram a mesma ideia, melhoria do desenvolvimento da infraestrutura, até que ampliar e falar o de desenvolvimento sustentável com uma lógica inclusive que essa palavra que parece que ela é meio mágica né desenvolvimento sustentável diz respeito a garantir uma melhoria de qualidade de vida às gerações futuras que usufruem dos investimentos atuais bom mas ela também tem que tomar cuidado de falar em desenvolvimento sustentável é algo também um conceito né? que se não explicado eu aqui trouxe a minha definição mas você pode discordar da minha definição então Veja, eu só estou insistindo que a gente faça esse exercício crítico mesmo ao cotejarmos com o PPA que nós vamos trabalhar na semana que vem, de forma a caminhar, fazer uma leitura crítica e ver como é que vocês poderiam, inclusive, melhorá-lo. Essa é a ideia. Bom, eu vou fazer o seguinte: nós teríamos mais pessoas para entrar, mas é que eu preciso. Dizer que, como eu havia anunciado no começo do programa, nós já estamos conosco, o nosso convidado de dia é o um economista do BNDES, que atualmente se, está lotado no Senado, um famoso economista, um grande tributarista que todos conhecem, o José Roberto Afonso. Ele veio aqui para discutir com a gente, principalmente porque ele foi um dos Elaboradores, pertenceu à equipe de elaboração da Lei de Responsabilidade Fiscal. Então, eu vou pedir que vocês agora se acomodem aí mesmo, para que a gente possa fazer esse bate-bola e ouvir de vocês, inclusive, a sequência algumas perguntas diretas ao José Roberto Afonso. Então, vamos lá ao nosso bate-bola de hoje? Bem, pessoal, como eu disse, já estou com o Zé Roberto. Tudo bem, Zé Roberto? Boa tarde, tudo bem, Agri. Tudo bem, professor? Ele chegou aí de, de Brasília, né? veio aqui para o nosso programa, e eu queria aproveitá-lo ao máximo. Bom, eu já disse a todos, Zé, que você participou da equipe de elaboração. Como a nossa aula hoje, o tema é PPA, você viu que estamos discutindo a elaboração do PPA, pensando na sua forma mais macro. Ora, mas o PPA como pertence a um instrumento é um dos instrumentos do processo orçamentário, a lei de responsabilidade fiscal, ela veio, inclusive, para garantir, disciplinar e reafirmar. Por que, que o PPA não foi nela muito tratado? Você poderia explicar um pouquinho isso, inclusive, dizendo a própria origem da, da discussão chave da lei de responsabilidade fiscal? Uhum. Bom, boa tarde a todos os colegas do Estado aqui de São Paulo. Agradecer ao professor a oportunidade. O plano plurianual é importante a gente situar. O que, que ele representa? Ele, na verdade, representa um plano de governo. A ideia que foi concebida na Constituição de 88 é que um novo governante, o um novo prefeito, o um novo governador, o um novo presidente da República, no seu primeiro ano de mandato, defina a sua estratégia de governo. Não é, é mais até do que uma questão só fiscal, financeira, de número. É aonde eu estou e aonde eu quero chegar. Essa é a ideia né, maior do plano, é o que vai nortear o funcionamento uhum. do, do governo durante né, o período lá do mandato de quatro anos. Na a lei de responsabilidade fiscal, a questão do planejamento é chave. Né? O que, que é essa lei? É uma lei que define normas gerais sobre finanças públicas. Acho que isso é muito importante a gente uhum. lembrar, que ela não esgota o assunto finanças públicas. Né? A, a Constituição diz que ela trata de normas, Princípios, normas gerais, não vai detalhar, não vai fazer normas específicas. Uhum. E o primeiro dispositivo da lei diz o que? Né? O segundo artigo, quer dizer, o que é a responsabilidade fiscal? Pressupõe uma ação planejada e transparente. E aí nessa questão do planejamento entra o PPA. Eu já vou falar em seguida, mas eu só queria comentar que é planejada e transparente para o quê? É, de um lado prevenir riscos quer dizer evitar que você tenha é, algum descontrole das coisas quer dizer que, você, que o governo consiga funcionar ter continuidade atender às necessidades é, da população e em ocorrendo desvio em ocorrendo desvios você vai corrigir para isso para atender é, é, essas questões quer dizer, fazer isso prevenir o risco corrigir desvios a lei tanto estabelece metas que precisam ser cumpridas quanto estabelece limites e condições. Os limites e condições, em geral, estão no corpo da própria lei de responsabilidade fiscal, outros estão em resolução do Senado, alguns estão na Constituição. E as metas estão na Lei de Diretrizes Orçamentárias. Quer dizer, não ficou nenhum documento específico do plano plurianual. Uhum. E pode parecer que o plano plurianual, então, está descolado da lei de responsabilidade fiscal. Eu não acho que seja isso, porque, volto, quer dizer, o plano é o que, que eu quero fazer no meu governo, o que, que eu quero fazer no meu mandato. E todos esses outros instrumentos que a gente vai... Vocês vão trabalhar mais aqui da LDO, do orçamento, estão detalhando como que você é, faz isso. É, só... É, só Desculpa te interromper, mas só para deixar claro para eles. Você comentou no início que é rigoroso um dos grandes nortes da lei é o próprio planejamento dos recursos, das contas públicas. E nesse sentido, eu acompanho lá, e inclusive, do artigo 3 ao artigo 10 da lei, trata desses três instrumentos. Só que o PPA, como você disse há pouco, ele afinal ficou restrito uhum. a um artigo, que ficou esse vetado, e a ênfase foi LDO e LOA, né? Mas só para lembrá-los a todos que Isso. vocês começaram a lei, são 70... E tantos artigos, E uhum. né? é, mas começaram com a ênfase na questão do planejamento, né? É, é, que é, é o planejamento é um ciclo, né? É, que envolve o plano plurianual, que é o instrumento, é o primeiro desses três instrumentos, o mais abrangente, o uhum. mais importante, embora seja o que infelizmente as pessoas dão menos atenção. Na minha opinião, é porque nós estamos hoje, há algum tempo, com uma preocupação no plano plurianual com questões muito financeiras. E a ideia desse plano plurianual, até diria assim, tem menos a ver com recursos, tem mais a ver com ações, com definir quais são os problemas, como vocês listaram agora aqui para uhum. o professor, e principalmente definir como que vai combater. Uhum. Como combater? Uma coisa que é fundamental, já que os recursos são escassos, infelizmente, é, não tem recurso para atender todas as demandas de cada cidade, de, de cada município. Isso é aula 1 um de economistas, né? opção é né? importante que os gestores tenham clareza. Isso. Então, o que a gente precisa é definir prioridades. A gente estava até conversando aqui, isso não é algo simples, parece simples, mas assim, é, outro dia eu vi um programa de televisão, uma autoridade falando que a prioridade era as crianças, a prioridade era os velhos, a prioridade era as mulheres, quer dizer... Tudo é prioritário, não tem nada contra nenhum um segmento ou outro. Mas definir prioridade é você Escolha. elencar, você escolher. Bom, primeiro é isso, segundo é isso, terceiro é isso. Por que tem que definir prioridade? É, primeiro, que as prioridades, isso aqui é um país muito grande, muito diferente. Pela própria exposição que vocês viram aqui, três casos só, nós fomos ver que um enfatizou a questão de desemprego, outro da saúde, outro comentou a educação. Quer dizer, os problemas que precisam ser resolvidos mudam de uma cidade para outra. Dizer, as prioridades não são fixas, as prioridades têm que ser definidas pelo seu governo em cada eh, localidade. E quando você elenca a prioridade, bom, primeiro isso, segundo isso, terceiro isso, todo o processo da LDO, do orçamento, tem que estar atendendo a essa prioridade. Né? Não faz sentido, por exemplo, numa cidade que aqui foi comentado, nós estamos com um problema de saúde. Bom, então a prioridade aqui é, nesta cidade é melhorar a assistência ambulatorial digamos que não tem hospital não tem a clínica na cidade. Bom, quando chega na hora, quando se vai executar o orçamento o que aconteceu este ano né? nós tivemos ou desde o ano passado nós estamos tendo uma crise financeira global isso está afetando as receitas, estão diminuindo as receitas uhum. disponíveis para os governos e infelizmente como o dinheiro não cai do céu é, você tem que é, muitos prefeitos estão tendo que tomar decisões olha onde que eu vou gastar ou melhor? Aonde que eu Exato. vou cortar? É. Bom, se eu definir que na minha cidade, é, saúde, ou melhorar, atenção, é, é assistência é. hospitalar, é. ambulatorial, construir uma nova clínica, ampliar o hospital é a prioridade, então faz sentido de que na hora de você cortar, executar o orçamento, você não vai cortar não vai bloquear a dotação de saúde, você vai cortar, de repente, pavimentação de rua. É importante, mas não é tão prioritário, pode esperar um pouquinho. Quer dizer, Essa ideia, para mim, principal que está por trás do plano plurianual, é, que é, acima de tudo, é estratégia. Quer dizer, aonde eu estou e aonde eu quero chegar. Cada um pode definir isso, cada um tem que definir isso, e, na minha opinião, tem muito a ver com a lei de responsabilidade fiscal, embora não tenha ficado explícito na lei de uhum. responsabilidade fiscal essa ideia. Agre, só para terminar, que tô, você tinha comentado é que eu trabalhei na elaboração do projeto de lei, eu trabalhado no governo federal quando a gente fez o projeto, nós tínhamos proposto ao Congresso um anexo de objetivos fiscais. Esse anexo entraria no plano plurianual como, uhum. e seria o, os seus objetivos para 12 anos, para um período muito longo, um período que seria equivalente a Três mandatos. Estava era... por trás a ideia de planejamento mesmo. A ideia de planejar, sim, sim. No, não no o detalhe e, e sim numa visão de longo prazo. Mas depois, os, quando, no debate no Congresso, os parlamentares ficaram preocupados, que muito. Eu acho inclusive que tem um é, preconceito, ah, a prefeitura pequena não vai conseguir fazer isso. Eu acho esse preconceito mais fácil de você fazer isso numa prefeitura de pequeno porte do que numa, numa cidade grande como a cidade aqui, uhum. a própria cidade aqui de são, de, de são Paulo, que tem problemas que, na verdade, são quais que nacionais. Uhum. É, então, a ideia, volta a insistir muito, é que você se planeje, você faça um, é, um exercício de reflexão. Quais são meus problemas? Elenca, prioriza, bom, meus problemas principais são esses, esses, esses. Quais são as medidas que eu vou, oh, perdão, aonde eu quero chegar? Isso até que é corrigir. Aonde eu estou? Aonde eu é quero eu. chegar? Como eu vou fazer isso? A ideia é que aí sim a LDO o, o, e o orçamento novo vão fazer esse detalhamento, né? Vocês vão transformar o plano, né? onde eu estou e aonde eu quero chegar. O como fazer vai estar mais na LDO e no plano. Roberto, na realidade você destacou vários pontos importantes. Eu queria comentar, começando por esse último, que você disse: bom, então aqui, pelo que eu entendi, a necessidade da integração desses três instrumentos foi chave quando vocês pensaram a própria lei de responsabilidade uhum. fiscal, enfatizando essa ligação, né? O orçamento a LDO vão dar, né, vão garantir a ação, viabilizar aquilo pensado no PPA. Agora, para até que o pessoal que tenha bem claro, uh, nós sabemos que na Constituição diz que o PPA trata das despesas de capital e delas decorrente, e também os programas de duração continuada. No fundo, pela interpretação, é tudo, até, né? É tudo, Dá, não é isso? Eu queria ouvir você. Até porque você traz essa ligação com o LDO uhum. e. e mano. É, é. Fazer só um comentário aqui Tira que eu estou um pouco <laughs> agulhado para falar. Não, uma é uma Porque o é você? seria o seguinte: na verdade, está faltando uma lei geral. No meio dessa história entre a Constituição e a Lei de Responsabilidade Fiscal, está faltando no Brasil uma lei geral do planejamento e do orçamento. Como tinha comentado aqui, a Lei de Responsabilidade Fiscal fixa normas gerais, quer dizer, são princípios Regras de conduta para as finanças públicas. Quem vai detalhar? Como, é, em que data você elabora o plano plurianual, o projeto do plano plurianual, o projeto de lei de diretriz, o projeto de orçamento? O que, que vai conter? Quais são os quadros? É, como que o legislativo pode aprovar, pode mexer, pode trocar, pode ampliar. Quer dizer, esse, fora isso, a contabilidade, como é que é o balanço, como é que é a classificação das contas, esse processo todo. É, deveria, deveria não tem que estar numa outra lei que aí sim de normas específicas que eu diria que seria uma lei geral de orçamento planeja, planejamento orçamento e contabilidade pública mas que no Brasil é muito conhecido como pelo número da lei que é a lei, e muitos acho claro. que aqui dos uhum. que estão nos ouvindo já conhecem que é a lei 420 Barra 64. É, agora, <laughs> esse é o detalhe. Essa é uma lei de 1964. Até para ser sincera, 15 dias antes da Revolução. É muita gente confunde, acha que ah, foi a primeira lei feita pelos militares. Não, Não é foi, isso. Essa foi lá. uma lei que foi discutida quase durante 10 anos no Congresso Nacional. Foi uma, uma lei difícil, uma de, lei detalhada. E é uma lei inovadora em termos mundiais. A gente pode falar muita coisa, depois vocês vão estudar aqui. Naquela época foi inovadora. Uhum. É, só que nós estamos em 2009 e até hoje, muito desse processo está sendo norteado por essa lei de 1964. Né? No meio do caminho, vem a Constituição de 88 e criou, por exemplo, instrumentos novos. O mais novo de todos é o plano plurianual. Então você tem a obrigação de fazer um plano, mas você não tem uma lei que te orienta como fazer esse plano, não te dá o, o passo a passo ali. Do plano. Cada um de você, cada prefeitura, cada governo estadual cada, é, e o próprio governo federal faz a lei como bem entende, porque está faltando essa normatização específica. Então, isso dá uma certa agonia. É... Entendi, desculpa, o nosso Tribunal de Contas do Estado de São Paulo acabou via sistema Aldesp criando um certo padronização no sentido de ajudá-los, mas mesmo assim vale o que você falou, né? Eu Isso é os Tribunais de Contas estão fazendo um trabalho, na minha opinião, brilhante, inclusive principalmente depois da Lei de Responsabilidade Fiscal, em particular aqui de São Paulo, que a preocupação, assim, todo mundo vê o Tribunal de Contas como a polícia, aquele que vai é. atuar depois que a porta está arrombada. E o que a gente precisa, para o país como um todo, é evitar que a porta seja arrombada. Aliás, até já antecipo um comentário que a gente escuta assim, não a lei de responsabilidade fiscal não deu certo porque ninguém está preso. Eu falei, bom, tem que pensar o contrário, pode ter dado certo, porque se conseguiu evitar os problemas, óbvio que vai ter problema, óbvio que né? nada é perfeito, a lei também não é perfeita, mas eu acho que nós estamos avançando. Vamos voltar. Essa ah, lei volta 4.320, se o Senado, no momento, inclusive, está com três projetos de lei para reformar essa lei e nós, infelizmente, aí teve crises políticas, essa coisa toda estava com alguma... Temos uma grande expectativa que esse assunto consiga andar. É uma lei muito mais extensa e muito mais complexa do que a lei de responsabilidade fiscal, porque é normas específicas. É e ela é a lei de qualifi... qualidade é. fiscal, é isso? Na são verdade, projetos... hoje nós temos três projetos que ah. são complementares, é até curioso. Um senador Colombo fez um projeto que seria atualizar a 320 O senador Tasso Gereissati, que foi com quem eu trabalhei mais nesse projeto, fez uma Lei voltada para a questão do orçamento, do processo orçamentário. Como que o Congresso, o Legislativo, pode mexer no orçamento? É, as emendas são para quê? Como é que você faz emenda, a emenda não pode cair do céu? E o senador Casagrande, Renato Casagrande, apresentou uma proposta muito discutida no Ministério da Fazenda, voltada para, que, para a contabilidade e gestão, melhorar a qualidade de gestão. Daí até o nome de qualidade de gestão. né, é, E o trabalho que nós, neste momento inclusive coincidentemente ah. amanhã eu até vou estar em Brasília vendo isso que está se fazendo juntando esses três projetos num só projeto e isso vai ajudar tendo esta lei vai ajudar muito né, essa normatização mas eu posso responder a sua pergunta para não dizer aqui que eu estou enrolando não responder o que, que são investimentos e despesas continuadas é tudo não qual era o, o, a ideia que estava na Constituição de 88? Até porque eu tive a oportunidade de trabalhar na Constituição de 88 e, e nesse dispositivo em particular, que aliás a ideia é que, do, que era constituinte o atual governador aqui de vocês, é, José Serra. E tem muito a ver com o que vocês aí estão conversando, é, com educação e saúde. A questão é muito simples: construir uma escola é fácil. Não é, não é tão caro. Manter a escola é claro. caro, é o difícil. Construir uhum. um hospital, um pouquinho mais caro, né? Precisa ter mas equipamento. Mas se constrói. Né? Mas o se constrói. É Agora, depois. o problema é depois, é você ter os equipamentos, você fazer a manutenção dos equipamentos, você comprar os remédios, você ter médicos, pagar os salários decentes aos médicos, mesma coisa aos professores. Então, a ideia do plano plurianual foi nesse sentido, não ficar limitado apenas à despesa de capital, não ficar uhum. limitado apenas à obra. Quer dizer, a ideia é que assim, uma pre... cada prefeitura vai colocar ali, bom, eu vou aqui construir um hospital geral na cidade, digamos, de Bauru. Um hospital com 100 leitos, com, com, é, voltado para esta, para aquela outra área. Agora, além de você dizer o que, que é a obra, o que, que é este hospital, né, só estou aqui exemplificando, a ideia que você coloca no plano no plano nosso, é a seguinte, olha, o, quais são os recursos que eu preciso para construir esse hospital? Porque não adianta eu construir o um hospital e deixar ele lá parado. Infelizmente, a gente sabe que país afora a gente ainda tem muito essa situação. Por quê? Porque não se planejou. E volto a insistir, construir até é fácil, até porque né, fazer obra todo mundo gosta, né, é, politicamente é visível, as empreiteiras gostam né, também de fazer obra. Todos nós gostamos, mas o que a gente tem que pensar é o você tem que construir a escola e tem que planejar, saber ó, bom, quanto vou gastar de salários, com esse, vou precisar. X professores vou precisar gastar por ano, tanto com a folha salarial dos professores como com o material. No caso da saúde, a mesma coisa. Então a ideia é que o plano plurianual contemple quais são as prioridades, né, quais são minhas grandes obras. E qual é o desdobramento dessas obras em termos de custo? Então não é para é colocar no plano plurianual todo o orçamento do, da, da secretaria, da diretoria uhum. de, de saúde, digamos, é, do município. Uhum. E sim, se eu vou construir um hospital, é o, o que tem. A ideia que está prevendo no um plano plurianual é quanto custa construir, quanto custa manter na partida, para dar partida. Tá. agora eu queria te perguntar, inclusive você comentou a educação, a saúde. As áreas sociais. Né? Bom, os sonhos vêm, a, a realização inclusive desses projetos. Mas a rigor, a lei de responsabilidade fiscal também, por meio inclusive da, da gestão fiscal, criou os limites. E aí nós temos limites: educação se faz com o pessoal, saúde se faz com o pessoal. Há os limites da despesa de pessoal. E aí nós sabemos que o que vem acontecendo, muitos municípios vêm passando a despesa de pessoal e julgando para a despesa com serviço de terceiros vale dizer, num processo inclusive de terceirização, contratando. Né? Então, é, tem sido uma coisa muito difícil nessas áreas sociais de tentar saber o limite disso. Eu queria saber como é que, se, se nessa discussão dos três projetos, na qualidade fiscal, há alguma perspectiva que a área social possa pensar no plano plurianual, os grandes projetos, e que não vai ficar amarrada depois e criando uhum. subterfúgios. Não sei se eu me fiz claro, eu não, queria foi... que você comentasse. Não, foi claríssimo. <laughs> É, bom, na lei, de, essa hipótese a gente tinha pensado quando estava trabalhando no projeto de lei de responsabilidade fiscal, e além do limite de pessoal, há um limite na disposição transitória que envolveria um pouco a terceirização. É, a grande questão aí é que é difícil você operacionalizar esse limite, porque você não consegue saber a fronteira direito entre o que é o serviço de terceiro. Por exemplo, quando você... É, tem um médico que se aposenta e em vez de substituir esse médico fazendo um concurso contratando um novo funcionário tem gente que vai lá, às vezes você faz isso é, contratando uma cooperativa contratando uhum, um, um uhum. serviço terceirizado é o caso típico de terceirização né? é, ou terceirização dessa mão de obra quer dizer, eu troquei o, o servidor. médico servidor pelo médico uhum. contratado temporário é, ao mesmo tempo por exemplo de novo é na área de saúde é, os aparelhos o aparelho de raio-x de tomografia quebra e você precisa contratar alguém que vá lá fazer o conserto desses aparelhos é o caso típico do serviço terceiro só que na contabilidade pública na hora que, no orçamento na contabilidade você não, não tem um carimbo né? é, não tem uma fronteira clara uhum. en, entre o que é a terceirização e, e o que é esse outro serviço Pode se tentar trabalhar um pouco isso na nessa lei geral de orçamento, mas eu, você sincero ou franco, eu acho que a solução tem que vir de cada um. Acho que nós já estamos aí com nove anos de lei de responsabilidade fiscal. Os tribunais de contas estão fazendo um trabalho preventivo e, e essa própria iniciativa que vocês estão fazendo aqui uhum. é bastante interessante de debater, de trocar ideias. Né, de, de aprimorar. Por que, que eu falo isso? Porque, na verdade, assim, na minha opinião, cada um tem que encontrar a solução para o seu caso. É, é uma ilusão achar o seguinte: ah, tem lá um limite, eu vou driblar o limite. Qual é o problema de driblar o limite? Bem, bom, então eu contrato aqui via serviço terceiro, contrato pessoal via serviço terceiro fora do limite. Só que tem que pagar o pessoal. Né? E o dinheiro não cai mais do céu. Né? A gente é, já vimos isso acontecer, aliás, até curioso, porque muita gente tem a preocupação com as pequenas prefeituras. E a prefeitura é, que nos últimos anos, o caso mais emblemático de falência foi é a famosa prefeitura, a maior prefeitura é, do país. E qual foi a falência? Foi financeira. É, assumiu mais compromissos do que queria. Do ponto de vista econômico, social, todos nós queremos fazer é, eu quero fazer o máximo, né? a gente quer contratar o máximo possível de professores, ter as melhores condições possíveis, só que nós vemos na sociedade capitalista tem que pagar, tem que ter dinheiro para pagar. Quer dizer, não se dá merenda escolar para as crianças com boa vontade. O que eu preciso fazer é ter um bom planejamento, que é isso que a gente está conversando, que vocês estão fazendo aqui. Bom, o recurso que eu tenho é esse, quer dizer, o grande desafio do gestor. É, nessa situação de escassez, é com o recurso que eu tenho, como que eu consigo fazer cada vez mais e melhor. Né? E aí a solução é cada caso a caso. Essa ideia de você driblar, arrumar um subterfúgio, vai para cá, pode até dar certo no primeiro momento, vai no segundo momento, mas, na minha opinião, não resiste ao longo do tempo, pelo simples motivo de que, é, o, o, no caso, por exemplo, das prefeituras, cada prefeitura tem que encontrar... O, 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 o seu recurso né? pode até tomar um crédito aqui ou acolá, mas tem um limite é, para fazer isso e, e tem que conseguir encontrar esse equilíbrio entre o que tem e o que dá uhum. para fazer, sabendo desde já que você tem muito mais a fazer do que o que é possível. Mas é lidar, né? É, fazer essa fronteira é o grande desafio de vocês, gestores. Eu tenho falado na segunda aula e nessa daqui, quer dizer. Aquela frase chave, é um chavão, mas importante, né? diz o que você estava dizendo, Zé. gastar bem o pouco que se tem, quer dizer, é por isso a noção de gestão e é nosso reforço. Mas é, eu queria, ficaria muito mais aqui com você, mas o pessoal inclusive já pediu palavra, gostaria de fazer perguntas diretamente. Eu tenho aqui o pessoal de Catanduva e depois Tupã. Eu vou pedir para Catanduva expor sua questão e a sequência Tupã, para que a gente possa reunir o maior possível de intervenções, assim, a fim de que o Zé Roberto possa tratá-los de forma mais geral. Então, Catanduva depois Tupã. Vamos lá, Catanduva. Sua pergunta. Boa tarde, Dr. Áquilas. Boa tarde, Boa Dr. Tarde. Afonso. Tarde. É, eu sou o Antônio Carlos, contador da Prefeitura de Tabapuã. Na verdade, outro dia eu falei e ficou a impressão que eu era contador da Prefeitura de Catanduva, mas na verdade eu estou participando no núcleo de Catanduva. Ah, eu queria colocar uma questão para o doutor Afonso sobre despesas com pessoal. É, nos últimos anos, a, as receitas dos municípios vêm sendo incrementadas é, por vários aspectos ou seja, o crescimento econômico. A, a política também tributária de cada município, a ajuda dos governos federal e estadual é, quanto aos convênios que são executados em cada município. Ocorre que essas receitas têm ajudado, é, vem, vem ajudando na diminuição do índice da despesa com o pessoal. E a gente tem uma situação até 2008 que parecia até então tranquila. Ou seja, todos os municípios estavam se mantendo dentro do índice considerado normal, fora daquele limite prudencial que a lei de responsabilidade fiscal prevê. O que acontece? Nesse ano de 2009, a situação parece ser bastante diferente, porque com a retração da receita, com a manutenção da despesa com o pessoal, que ela é de caráter permanente, naturalmente esses índices subiram. E subiram assustadoramente. Exemplo disso é que no meu município já estamos com o um índice de praticamente 53%, sem inclusive repassar aumentos salariais para os servidores. A minha pergunta é a seguinte: é, o artigo 22, inciso 1, ele trata das vedações para o ente quanto a quando no momento que ele está, é, extrapolar limites ou chegar ao ponto de extrapolar limite ele fica proibido de alguns atos. Só que a própria lei faz a ressalva quanto à aplicação da revisão geral anual que trata o inciso 10, 10 é, do artigo 37 da Constituição Federal. Na prática, ainda que tivermos esse índice dentro do limite, dentro do limite prudencial ou também extrapolado, a lei prevê a possibilidade de se repassar. Esta revisão geral anual, ainda que o limite esteja perto de ser extrapolado. Ah, eu gostaria de ouvir a opinião do Dr. Afonso sobre o ponto de vista dele nessa questão. Ou seja, na prática, se a gente pode ou não aplicar esse dispositivo da lei fiscal, considerando o aumento dentro da revisão geral anual para os servidores, ainda que o índice de despesa com o pessoal. Esteja fora é, do limite de 48,6 daí por diante. Passo a palavra. Bom, nós em seguida passamos já a Tupã, para que ele possa fazer a sua colocação. Tupã! Qual a palavra o pessoal de Tupã? Não estão? Então nós vamos. Ah, Tupã! Boa tarde, pode falar. Gente, Boa tarde. O questionamento que a gente gostaria de que vocês falassem um pouco é, baseia-se mais ou menos no artigo 64 e no 67 da Lei de Responsabilidade, né? Então, no 64 ele fala um pouco que a União é, daria assistência técnica e construiria treinamento e desenvolvimento dos recursos humanos e transferência de tecnologia para os municípios, né? E um outro seria o artigo 67 lá no inciso terceiro, que ele fala que a adoção de normas de consolidação das contas, padronização das prestações de contas e dos relatórios demonstrativos de gestão fiscal, de que trata a lei complementar, normas e padrões mais simples é, para pequenos municípios, bem como outros necessários ao controle social. É, a gente faz essa colocação é, baseado no que a maioria dos municípios são de pequeno porte e às vezes ela, ela tem algum, alguma alguma dificuldade. O professor até abordou isso. É, é, na questão de algo de elaboração ou coisa parecida. Um outro ponto que eu gostaria que fosse abordado é, é a questão é a seguinte: é da interferência política do Estado e da União no planejamento do município. É, a gente gostaria de colocar pela, pela seguinte forma: o município pequeno, é, a, a capacidade de investimento dele é muito pequena. Então, quando ele, ele faz os processos de planejamento dele Vamos, vamos, vamos citar um exemplo bem claro. É, vamos dizer um município que ele tenha como prioridade saneamento básico. Okay? Então ele vai criar algumas ações voltadas a saneamento básico. É, só que o que a gente depois encontra é que quando você vai buscar recursos no governo federal, no governo do estado, é, a maneira que é colocada essas transferências de recursos, Vou dar um exemplo claro: é, o prefeito vai a Brasília buscar recursos de saneamento. É, a gente. Quem é da área sabe isso bem, bem de perto, ele acaba voltando com a seguinte informação, olha, para saneamento ou para essa área que eu pretendia buscar recursos, no momento não tem. Em contrapartida, eu tenho lá recurso para show, que está muito em moda, toda a prefeitura está pegando aí 100 mil para show, é, construção de portal, construção de praças. No estado, algumas coisas nesse sentido também. Então eu quero dizer o seguinte que essa questão de, de, dessa colocação de recursos dessa maneira atrapalha de forma muito é, muito grande o, o planejamento porque você, você tem uma, uma política voltada às prioridades do município quando você vai buscar recurso nem sempre você encontra o recurso necessário e às vezes você o prefeito volta para trás ele não vai perder o recurso que ele encontrou então você toda vez tem que mexer nas peças de planejamento é, e nem sempre as prioridades vão ser atendidas dessa forma. Então, o que a gente busca é que o tratamento para, para os pequenos municípios fossem colocados, talvez, numa forma de uma, de uma distribuição de recursos diferenciado para que, é, que ele possa é, é, atender as necessidades dele mais, de forma mais, mais tranquila. Passo a palavra. Obrigado. Eu vou passar ainda para uma terceira, assim o Zé Roberto pode comentar as três Caraguatatuba. Vamos lá? Pessoal de Caraguá. Não estão? Boa tarde. Boa tarde, professor Áquila. Boa tarde, doutor José Roberto. A minha mais uma pergunta, é, um que é, querer saber sobre os projetos de lei que estão sendo é, discutidos aí, que ele falou de três projetos de lei... E que talvez se transforme num quarto. E eu queria saber se esses projetos estão disponíveis para consulta e se a, a população já pode opinar quanto a poder dar opinião para melhorar esses projetos. Obrigado. Tá, obrigado. Bom, pessoal, vamos já passar aqui ao Zé. Eu sei que o pessoal se anime, vai colocando e vai falando, mas enfim, Zé, fica à vontade aí. É, bom, vamos lá questão levantada pelo colega de Catanduva certamente está afligindo, é uma aflição para vários prefeitos é, que tenham tido, que venham aumentando o gasto com o pessoal nos últimos anos, ou especialmente tomaram decisões recentes. E aí não é um problema só de prefeitura, praticamente todos os governos uhum. estaduais, e em particular o governo federal, fez isso. Só que aí vem uma crise, que era algo. Inesperado derrubou a arrecadação. É, o em princípio, a, o que está na lei de responsabilidade fiscal é que você calcula a receita em base anual, o, o, ou seja, você pega 12 meses. A questão é que, à medida que o tempo vai passando e vai, vai entrando cada vez mais receita afetada pela crise, esse limite pode vir é, a desenquadrar. É, eu o pessoal a alternativa que se tem aí, quer dizer, ou seja, você está desenquadrando por algo que um fator externo que não depende de você, é, havia algumas alternativas que era no caso se a economia desacelerasse muito, pelo menos em alguns estados, se a gente tivesse PIB estadual, municipal mais rápido, você pudesse dar suspender, ou seja, a dilatar esse prazo de recolhimento, tem lá uma disposição na lei de responsabilidade fiscal, mas a gente não conseguiu operacionalizar. E eu acho que aí o melhor que vocês têm é, a fazer é conversar um pouco com o Tribunal de Contas para se encontrar né, uma solução. Em particular, essa questão: se pode ou não aplicar a revisão geral, eu acho que tem, é, certamente é uma consulta que tem que fazer o Tribunal de Contas e ver o posicionamento que o Tribunal dá. Eu só lamento assim um pouco porque isso aí de novo era uma, uma, um absurdo. No projeto de lei original a gente trabalhava com um período de três anos de receita e não com doze meses para tentar atenuar é, essas variações cíclicas. É, eu até pessoalmente acho que conforme for era até o caso de a gente voltar a estudar alguma mudança na lei de responsabilidade fiscal nesse sentido. A questão é que isso leva algum tempo e você tem uma a ação imediata. Eu acho que é importante sim distinguir é, o, o que, que é o desenquadramento que decorre de uma de queda de receita que a prefeitura não controla. A queda do FPM tem sido muito forte. Né? É, especialmente por quê? Porque o governo federal vem dando uma série de incentivos fiscais, que é bom para né, todo mundo comprar carro novo, comprar é, eletrodomésticos novos, só que isso é feito a custas do IPI. E mais da metade do IPI pertence ao estado e município. Então quem está pagando a conta são os estados e municípios. José, me avisaram o seguinte, a gente vai falando, o microfone seu aqui deu uma caidinha. Só para instalar, para que todos possam ouvir melhor. né? Eu não sei se sou a melhor pessoa para instalar. Só para ajudar aqui. Né? Enfim, mas o que eu quero já dizer é o seguinte: eu estou aqui arrumando o microfone dele para que vocês ouçam melhor, mas veja que é importante sim acessar esses três. Uh, projetos que vão virar um quarto, mas na realidade esses projetos né, Zé, já estão uh, colocados na, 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 nas páginas do, do, do Senado. Né? Eu só queria Desculpa, é né? fala... eu estou aproveitando o gancho. Caiu, vai lá. A receita caiu tanto que até o microfone aqui caiu. Caiu, né? exatamente. O, o, o problema principal, na verdade, não é despesa, pessoal, é a queda da receita, especialmente de FPM. E ah. eu acho que o que precisa é que os municípios se mobilizem para encontrar soluções de quando você faz BNS com o recurso alheio. O que está acontecendo hoje é que muito do que está sendo feito de BNS em Brasília está sendo feito com recursos do IPI, menos depois de renda, mas sobretudo do IPI, quem está pagando a conta é o estado e o município, está desenquadrando. Então o que precisa é, é o repasse adicional que foi feito de FPM, inclusive a semana retrasada, se aprovou um segundo repasse, eventualmente até fazer outro para que você mantenha. É, um mínimo de, de equilíbrio né, é, para as pequenas prefeituras. Agora, a questão do, da revisão geral de, do aumento de salário, acho que é importante conversar com o Tribunal de Contas do Estado, porque volta, acho que você tem situações bastante particulares. É, o colega de Tupã fez várias colocações bastante pertinentes, a questão de assistência técnica, eu queria assim é, lembrar. Eu não sei como é que está a situação recente desses projetos, mas no BNDES, que eu, eu, no momento eu estou fora do BNDES, mas quando eu estava no banco, nós tínhamos um programa de modernização da administração tributária, chamado PIMAT, PIMAT é. e que foi expandido para, inclusive, contemplar a modernização de gestão de gasto. Quando a gente estava mas, lá, o que desculpa, mais... É que nós fizemos um exercício na primeira aula, trabalhando a perspectiva de pensar em novas receitas. E um dos casos era, inclusive, reaproveitar o PIMAT. Tá? Então, é, tem um potencial pessoal, grande né? e que eu acho que era importante sair da área tributária estricto senso, uh -huh. de cobrar imposto, e passar a você né, modernizar a gestão. Coisas simples, por exemplo, você vai hoje em qualquer empresa de pequeno porte, você tem um software, você tem um programa que controla as vendas e o almoxarifado. E as que hoje você entra na maioria dos hospitais brasileiros e você não tem um programa que consiga fazer. Bom, quanto é que você está consumindo de penicilina, disso, da, quer dizer, Qual é o teu padrão de consumo? E, esse, e o próprio sistema disparar o processo de compras. Na verdade, até quanto mais informatizado, menor intervenção humana nessas áreas né, área de compras, todos nós sabemos que isso agiliza. Uhum. Bom, eu, não, é, eu espero, acho que esse programa do BNDES ainda está tá aberto. A Caixa Econômica também tinha um programa para as prefeituras com recursos do BID. E essa própria atividade que aqui está sendo feita, que vocês estão participando com o Tribunal de Contas, entra dentro desse contexto. que tem um financiamento é, do Banco Mundial, com o Governo Federal, para os Tribunais de Contas. E, e, e acho que, insisto, aí a ideia é mais importante do que você pegar um empréstimo para ter um peixe, é você pegar um empréstimo para aprender a pescar. Então, melhorar a gestão. É, a outra questão que foi colocada pelo nosso colega, ele até fez uma expressão assim, não, a pequena prefeitura investe pouco. É, é lógico que assim, diante como as demandas batem no prefeito, né, que é quem está mais perto da população, fica-se com essa impressão de que as prefeituras investem pouco. Mas na verdade, hoje no Brasil, não sei se vocês sabem, para ser sincero, em hum. 2008, os municípios responderam por... É cerca de 50% de tudo que foi investido no país, de todas as obras feitas no país. Se eu pego, é porque são pequenas obras, mas quando a gente soma, dá o, o dobro o dobro do governo federal. E dá mais do que os governos estaduais. Esta área que foi citada, que é de saneamento básico, nós, não há dúvida nenhuma que é uma das áreas de maior carência no Brasil. E o que, que nós temos? Ba um ba baixo gasto público na área, acho que não consegue chegar a 0,3% do PIB. Quer dizer, isso aqui é o Brasil. O que nós gastamos com isenção para compra de carro, isenção fiscal para compra de carro em oito meses, foi mais do que se gastou no ano inteiro com saneamento básico. Lembra aquela nossa conversa inicial, o que é prioridade, né? Exato. É, mas este gasto que foi feito com saneamento básico no Brasil ano passado, 99% foi gasto por estados e por municípios, a maior parte os municípios. Os municípios predominam em habitação e hoje já predominam em saúde, fazem mais em saúde do que estados e do que o próprio governo federal. E a ideia de investimento, investimento fixo, que é obras, compra de equipamento, quando eu comparo o volume do que eu comprei com o meu orçamento, é, hoje as prefeituras têm uma prioridade para investimento maior do que o estado e ambos muito maior do que a União. Para vocês terem uma ideia, este ano, até agosto, que é um trabalho que está fazendo agora, deve estar, essa semana a gente vai estar divulgando, 1,3% do que a União arrecadou, ela destinou para investimento. Investimento fixo, ou seja, obras, compras de equipamento. Os estados, o mais baixo que a gente viu, foi o estado do Paraná, acho que não tem problema, você está por público, foi 2%. E nos casos mais altos, chegam a 7%. E em vários prefeitos, que são bastante. 7% da receita, o investimento equivale a 7% da receita, e na União equivale a 1,3%. É, as, prefe as prefeituras é. também estão com percentuais na casa de 3% a 4%. Agora, esse não é um ano muito bom para a gente ver isso na prefeitura, que é o claro. primeiro ano de mandato, e que é muito comum você, no primeiro ano de mandato, separar obras, principalmente quando são prefeitos novos que você está rearranjando mas eu só queria exemplificar isso a questão de convênios o colega colocou que não consegue planejar é isso mesmo porque infelizmente no Brasil a gente tem ainda uma cultura de buscar recursos em Brasília buscar recursos na capital do Estado eu acho que faz parte agora no um ano consegue no outro ano não consegue esses os repasses que a gente chama de voluntários transferências voluntárias são convênios, são muito bons para você botar anúncio no jornal, fazer propaganda, mas depois, quando a gente vê a receita efetiva dentro do caixa da prefeitura e do estado, pode até ter uma, uma, um aporte alto num ano para um determinado município. Na maioria dos anos, na maior parte dos municípios, é, é, você vive de recursos próprios. E daí a importância disso que a gente está trabalhando aqui. Uhum. Eu acho assim. Uhum. Tem que se pensar em buscar recursos na capital federal, capital estadual, como uma opção. Se conseguir, ótimo, mas isso não pode ser a regra. Quem ficar esperando é, fazer programas é, transformadores numa cidade com recursos que vem de fora vai, é, vai ter dificuldade. Até porque, infelizmente, quando a gente olha é, os repasses, você vê que é, falta também critério. Né, na distribuição ao longo do país e é algo que a gente até está precisando discutir muito em Brasília quer dizer, é, ah, então tá fazer fazendo... critérios uhum. mas é, você outro dia eu vi aqui, eu não me lembro direito o nome das cidades, era repasses na área de esporte repasses federais para esporte não era para show, mas era para esporte para municípios aqui de São Paulo então você tinha uma, uma cidade recebia 100 vezes mais do que a outra cidade que era equivalente a ela do lado e você não conseguia entender por que uma recebe 100 vezes mais do que a outra. Né? Não sei. Infelizmente, às vezes, nem sempre os critérios são técnicos e a gente está precisando discutir mais. É, é. Porque o que acaba acontecendo, na minha opinião, é o seguinte. O recurso efetivo é pouco e acaba predominando a distribuição política. Quando era muito melhor, acho que a gente está trabalhando com repasses como é o SUS, né? atenção primária é, da uhum. equipe de médico de família, repasse da merenda escolar. Quer dizer, tem um critério, tem um um critério técnico objetivo e você trata igualmente todos. E para completar, o colega de Caraguatatuba fez essa pergunta: os três projetos de lei estão na página do Senado. É, infelizmente, não é muito simples de achar, porque não, por hora estão na página do. É, perdão, se entrar lá é, e colocar projetos de lei que mexam no artigo 65, parágrafo 9 da Constituição, se consegue ver. Projeto Senador Colombo, Senador Tasso e Senador Casagrande. É, mas os dois projetos eu também tenho, é, e, e vários outros também tem no meu site, quem se interessar. Seria bom é... você até apresentar, porque o site do Zé Roberto é um site que há muito tempo vem sendo construído e ele está alimentando, que trata sobretudo desse movimento dos recursos tributários, ou seja, do, daquilo que nós discutimos na primeira aula, federalismo fiscal, e ele como um dos grandes tributaristas, todo o assunto que permeia essa nossa discussão, né, esse site está sendo tratado é muito bom mesmo. Eu Isso. até queria que você falasse. É, o endereço é www.josérobertoafonso.ecn.br. É ecn, é não é com. é www.josérobertoafonso.ecn.br. Não é um site comercial. É, agora, lá também tem uma forma de contato que vocês podem escrever. Uhum. Quem não tiver, consegui, quem tiver interesse, como colega de Caraguá, é, e não conseguir achar no site do Senado, manda um e-mail para a gente que a gente devolve. Eu posso depois aqui também passar para o Agnes. É, só para concluir, sobre, é, em particular, essa revisão da 420, o Ministério da Fazenda, o Ministério do Planejamento, estão começando a fazer debates e a semana passada, inclusive, teve uma, um seminário a semana inteira em Brasília na né, ESAF, na Escola né, Superior de Administração Fazendária. É, eu não tenho certeza, mas acho bem provável que o conteúdo desse seminário, dos seminários, eles fizeram grupos de trabalho, uhum. separaram, é, pegaram temas, separaram vários temas, um pouco parecido com o que vocês estão fazendo aí, e eu quero crer que esse material todo esteja no site da ESAF. Se, se já não estiver, vai estar daqui a pouco, e basta vocês mandarem um e-mail que, que a gente repassa. É, para vocês, tanto material quanto contatos. E eu acho que o Tribunal de Contas do Estado, ainda mais aqui de São Paulo, que é bastante ativo, é, deve também estar tá participando dessas iniciativas e pode ser uma porta de entrada. Eu, aliás, eu insisto muito de vocês usarem muito o Tribunal de Contas, porque eu acho que isso é uma transformação que a gente está tendo fundamental na sociedade brasileira, que é o Tribunal de Contas agindo ex-ante, ou seja... Exato. Agindo como. aconselhando, orientando, treinando, que é isso que vocês estão fazendo. Até porque, assim, se você ensinou o caminho, se você apontou os problemas antes, aí você pode até atuar com mais dureza depois, porque você já foi o. o vamos dizer assim, você fez uma ação educativa e preventiva anterior, é, antes dos problemas terem acontecido. Ok. Bom, Zé Roberto, queria te agradecer. Na realidade a gente vai ter que parar, mas a vontade era continuar. Com certeza você vai estar com a gente em programas lá para frente. Vamos também aproveitá-lo né, esse teu grande, essa tua experiência de muito tempo e essa tua forma de comunicar, de forma que as pessoas entendam foi muito bom. Eu agradeço mesmo. E espero contar. Não esqueça que o site dele, o ECN, significa economista, não é isso? É. <laughs> o grande economista é José Roberto Afonso. bom eu agora vou dar continuidade ao finalzinho da nossa aula. E para tanto, eu vou fazer questão. Obrigado, José Roberto. fazer questão, que para a gente possa fechar ainda essa aula, entrar naqueles duas, naquelas duas pessoas que vêm discutindo o conteúdo na nossa aula por meio do material no ambiente virtual. Vamos chamar aqui o Saiba Mais com a Claire, doutora Claire, e o José Carlos Polo, o economista Polo. Vamos ouvi-los? Saiba mais! Olá, Aquilas. Parece que muito recentemente os municípios descobriram a importância do planejamento. Então, isso dá para a gente pensar um pouquinho: será que o planejamento não tinha importância antes? Vamos perguntar para o professor Polo para ver o que, que ele nos orienta sobre isso, professor. Muitas cidades se desenvolveram graças à adoção das metodologias de planejamento. Mas isso não era geral, era basicamente uma exceção, porque o planejamento, antigamente, era deixado de lado, ou seja, não era levado a sério. É, nessa época, ou seja, antes da Constituição de 1988, havia um outro instrumento chamado Orçamento Plurianual de Investimentos, que era o instrumento de planejamento, mas ele acabou se transformando num documento meramente formal, não era levado a sério e acabou não produzindo resultados. Hoje a Constituição de 1988 obriga o planejamento, tanto é que está previsto lá no seu artigo 165 toda uma sistemática que compreende obrigatoriamente a elaboração do PPA, da lei de diretrizes orçamentárias e da própria lei orçamentária anual. Para os municípios, qual a importância do sistema Aldesp? Bem, o sistema Aldesp é uma evolução muito importante porque é a incorporação das novas tecnologias da informação por, nas atividades realizadas pelo Tribunal de Contas. Com isso, o tribunal ganhou muito em qualidade, em agilidade e em exatidão nos trabalhos que realiza. Quer na captação das informações junto aos municípios, porque agora isso se faz de forma eletrônica, Quer na preparação de relatórios e demonstrativos para análise das atividades municipais. A sociedade é a grande ganhadora nessa questão, porque com uma atuação mais efetiva, mais ampla e de melhor qualidade por parte do Tribunal de Contas, isso força, evidentemente, uma maior competência por parte dos municípios na realização de suas atividades e, em suma, a, a própria sociedade que é a grande a grande beneficiária disso tudo. Os municípios já entenderam a importância do PPA para o administrador? Pelo menos é isso que se espera, que esse entendimento esteja cada vez mais presente, porque o, a implantação, a adoção, é, o emprego das metodologias de planejamento, especialmente no que concerne ao plano plurianual, embora a gente esteja num processo relativamente lento. É, isso é muito importante, que cada vez mais essa consciência do município, esse entendimento de que o planejamento é de fato importante. Então, isso tudo é, é preciso que os municípios tenham sempre em mente, para avançar nesse processo. Os alunos também podem encontrar esse tema no ambiente virtual, é certo? Como nos casos anteriores, também o plano plurianual é objeto de um texto específico que eu escrevi. E que está lá disponível no ambiente virtual do curso. Portanto, gente, vamos procurar esse texto, vamos ler uh, todas as, as coisas que estão ditas ali, vamos analisar os detalhes que são apresentados e eu tenho certeza que isso vai ser de grande utilidade para todos. Nós aguardamos vocês da próxima vez. Até lá! Pessoal, nós temos muitas atividades a serem feitas ao longo das próximas semanas. Veja que o professor Paulo ressaltou que há um texto específico que trata do PPA. Eu convido vocês a entrarem, a visitarem, mas certamente iremos tratar de vários aspectos desse texto nas próximas aulas, porque estamos começando a lidar com o PPA. Bem, mas aqui ainda eu tenho alguns avisos importantes. Nós vamos aqui ter uma interrupção porque na próxima segunda há um feriado. Então nós voltaremos apenas no dia 19, ou seja, daqui duas semanas, segunda-feira, dia 19. Portanto temos um intervalo para poder inclusive fazer a nossa lição de casa. Lição essa que não só ler o texto, mas trazer o PPA, o PPA do município, que vamos fazer atividades nas próximas aulas. Usando o PPA, discutindo, leitura crítica, enfim, será o instrumento-chave, então não esqueçam. Além disso, é fundamental que vocês nos informem sobre o andamento do curso. Para isso, a avaliação está lá. Peço a vocês que preencham a avaliação da aula, mas agora, como nós vamos ter esse intervalo, precisamos cada vez mais estar próximo de vocês, será aberto a avaliação. Não somente em 24 horas, mas para até quinta-feira, vale dizer que vocês podem avaliar até quinta-feira, dia 8 do 10. E aí, a partir disso, nós trabalharemos, as equipes trabalharão com a sua, o seu, a sua informação. E ainda quero também dizer que vários municípios, várias localidades têm mandado e-mail, e-mail sobre perguntas específicas. Nós estamos organizando de forma a que cada pergunta seja tratada em aula específica. Bem pessoal, eu quero dizer a vocês que começo a sentir saudades, teremos aí um período maior. Portanto, vamos sair daqui com a ideia clara do que será o nosso próximo encontro, vamos rodar o que vem por aí, próxima aula. Vamos lá! metas e indicadores. Metas físicas e financeiras são importantes por quê? porque elas nos dizem onde estamos e onde queremos chegar. Um programa de governo tem que ser reconhecido facilmente pela população. Se você ouvisse um programa chamado assim, buscando uma saída, o que você acha que quer dizer isso? Buscando uma saída? Não diz nada. Bem, pessoal, vamos trabalhar com, buscando essa saída. Um abraço a todos, uma boa semana. Até a próxima aula, mas não esqueçam dia 19 do 10. Até lá, tchau!